que a gente empatou. Ah, minha mãe amada. Comando, cheguei no local. Estou pronto para a retirada do pacote. Ah. Mas quem é você? O que é isso? Não temos tempo para perguntas. Jogador, venha comigo. Espera aí, era onde eu não. Ah! Levão. E seja bem-vindo a Gamers Club! Aqui, você vai viver o game de verdade. Na Ilha Forfun, os jogadores podem relaxar ou praticar os diversos modos de jogos. Agora, para evoluir de verdade, você precisa da Academy. Você vai aprender com as lendas do CS para atingir a tão sonhada gameplay elevada. Na Gamers Club, os jogadores estão sempre se esforçando para chegar ao topo. Aqui você junta seus amigos e embarca em desafios de verdade. Mas o que. o quê que é aquilo? Essa é a Liga Games Club. Agora você vai sentir a emoção de competir na pele mas a tá pensando do que será fácil, hein, moleque? <laughs> tu vai ter que comer muito arroz e feijão, mas vai valer a pena. São muitas premiações e conquistas ao longo do caminho. Alright, alright, né? os melhores jogadores estão aqui na Gamers Club. Salve, salve, sejam todos muito bem-vindos a mais um dia de Brasileiro Universitário de Esportes e dia 2 da modalidade de CSGO: Counter-Strike Global Offensive. Na verdade, a gente está entrando no 16 dia de transmissão consecutiva. Então, a gente vai até dia 30 com várias modalidades. A gente vai até domingo com o CS. E lembrando que domingo também a gente vai conhecer quais são as quatro finalistas que vão para a fase presencial lá em Goiânia, Goiás, entre os dias 19 e 22 de maio. E para estar tá acompanhando junto com a gente aqui essa fase online, e também vai estar tá no presencial, viu? A gente tem. O queridíssimo, e queridíssimo Bruno Cobaia e também o Krauzão. Boa noite, galera. Sejam todos muito bem-vindos. Boa noite, boa, boa noite. noite, Serjão. Boa noite, Krauzão. Vamos embora, né? Segundo dia aí do CSGO. Ontem tivemos muitas emoções, Zeus, faquinha, tudo que teve direito. E a gente não espera nada diferente hoje, Serjão. É, expectativa de diversão e entretenimento para a galera que está colada aqui na telinha da CBDU. É, hoje eu tô confiante, eu quero um jogo pegado, né? Ah. Eu quero esse eu quero um jogo pegado. Ontem a gente teve um jogo disputado, o primeiro jogo, um jogo disputado. eletrizante loucura. Né? Os médicos, <laughs> meus médicos preferidos, não se deram tão bem, infelizmente. Mas acontece, né? A vida é cheia dessas coisas. Mas hoje eu tô confiante que teremos um jogo absurdo de CSGO. Eu dizia Joseph Klimber, né? A vida é uma caixinha de surpresas. É, exatamente. <laughs> e olha. E tudo depois sempre vinha assim. E numa linda manhã de sol. <laughs> e numa linda manhã... ah. Aí começava os problemas na vida. Hum? O cara, coitado de Joseph Klimber. E ele perde a sua audição. <laughs> hum? Oh. Hum? É muito Mas bom. olha, o feedback foi muito positivo ontem A galera curtiu bastante E a gente está entrando no nosso segundo dia E que hoje a gente vai ter mais uma MD3 Se vai chegar ao terceiro jogo Isso é, isso é, detalhe, né? isso é detalhe Mas a gente vai ter aí os atuais vice-campeões do Júbis Brasília Júbis é Brasília 2021 Que é o Scarfire, a Universidade Federal de São Carlos e tradicionalmente chamado de First Fire, e muito tradicional no CSGO, que vai enfrentar, pelo menos aqui, nos jogos, a estreante, o EPB Game, Universidade Estadual Paraíba, que tem sede lá em Campina Grande. O que, é que a gente pode dizer? Vocês deram um stalkeado na galera aí? Paz, demos, né? Parece demos tempo. aquela olhada. Parece-me que não vai ser dos jogos mais disputados em termos de placar, não. Sangue. Mas. Mas a galera querida da Paraíba, vizinhos nossos aqui, tem uma tradição, né? Tem aí uma história no Counter-Strike aqui no cenário da região Nordeste. quem sabe eles não conseguem nos surpreender? Acho meio difícil? Acho. Mas o ponto é: o especialista aqui, quem sabe de placar, de possibilidade dessas paradas tudo, é o Clauzão, que ele é um monstro. Ele sabe se o level 12 dá para vencer o 20, ele vai falar para gente agora. Manda, Clauzão. Rapaz, mais uma situação complicada hoje, né? O time da Paraíba, eu acho que hoje também vai azedar o caldo, Vice. Porque eu tô olhando, a gente tá vendo aqui. Esse time, que time é esse, o Scarfire, hein? Os caras têm level 20 demais, não? Tem 10 aqui, dá pra fazer uma partida entre eles. Dá é pra jogar entre eles, é cheio de level 20 no time, os caras parecem que são bons. E outra coisa, cheio de título também, Vice, como Eita, pô, aí. É. Aí também, pô, o Sérgio também tá pegando os melhores jogadores do mundo, pô. E colocando... É. Todo mundo não no time tem só em vez bom. de dividir as paradas, pô. Não, vamos é, ver. E veja bem, ah. esse jogo que a gente vai transmitir hoje foi votação no Instagram da CBDU, tá? Ah. Então, as equipes vão lá no Instagram da CBDU, arroba CBTU, lá no Instagram, claro, ah. obviamente. Ah. E aí, aquele jogo mais votado dos nossos stories é quem é aquele que é... Transmitido. O pessoal da UEPB fez aí uma campanha intensa juntamente com o pessoal da Biscafire e desbancou outros jogos. Ah. E outros jogos são esses? Vamos dar uma olhadinha? Dá uma olhadinha. A gente... Vamos, Vamos dar uma olhadinha nesses, nesses outros jogos aqui. Tá aí. A tabelinha ia aparecer na tela, não apareceu. Não sei o é que foi que Mas levou. é porque ela tá se preparando, né? Ela tá se preparando. Ela tá. É a tabela é pesada, Sérgio, aí vês, né? É, vai, vai entender o que aconteceu, né? <laughs> Ó, oh, mas vou falar pra você, viu, Sérgio? A galera lá da universidade lá do Rio Grande do Norte, o Mr. Chagas, que tava ontem no chat aqui... Ó, oh, apareceu, tá ele tava mutando, ela. Ele tava botando a maior pressão. Qual baita faz o jogo da gente? Eu falei, vá lá no Instagram e exerça o seu direito ao voto, né? Ele deve ter exercido, mas os amigos dele não. E aí, perdeu o Playboy. É, olha, ah, estamos, é. estamos aqui na rodada 2, ou seja, round 2. Então, a gente tem, primeiramente, esse jogo aqui, que é um clássico Cis de Pano, a Wolfs Warriors, que vai enfrentar a Unite Blazers. Uhum. Na sequência, um clássico nordestino, porque temos a UFRN Carcarás contra a Cimatec Falcons, a UFRN Carcarás que é do Rio Grande do Norte, lá de Natal, e a Cimatec Falcons, que é da Bahia. Um uhum, confronto nordestino ah. na tela. Exatamente. A gente tem aqui o pessoal da Uri Rockets. Se tem alguém da Uri Rockets ou algum moderador aí no chat que sabe de onde ele é, suspeito que a Uri Rockets seja de Minas Gerais. Só suspeito, tá? Não tenho certeza, não. Na minha suspeição, então deixa quieto. Porque a gente tem o pessoal da UFG Eagles, que é o pessoal da Universidade Federal de Goiás, que por sinal vai ser a sede, né? Vamos ver se o pessoal aí da cidade vai estar. Tá... Olha, o biscoito não, aí. A Uri é do Rio Grande do Sul. Berixim do Rio Grande do Sul. Valeu. Pronto. Sejão. Opa. Que nem aí. Copa do Mundo, o Garante a vaga dos meninos, né? Fala, depende, com a direção. Depende deles lá não Mas essa, às não. vezes depender da gente é muito difícil, pô. Se dependesse do meu talento pra gente levar um time lá. No vixe, presencial. Vê, vixe, Ó, tá vendo já o que eu falo, é, né? É, Ia ser difícil demais, Ainda bem que ele ficou na narração, se Senão o negócio não ia dar bom, não. <laughs> e aí, vai ter aí Rio Grande do Sul contra Goiás aqui, mesmo sendo sede, não tem vaga garantida. Temos também o jogo que a gente vai transmitir aqui daqui a pouquinho, o pessoal está no aquecimento. Inclusive, Calvário, se você disser aí que começou, por favor, já avisa aí. Estou né? analisando então... 10 jogadores dentro do servidor, mas ainda not não. live. Beleza. Então a gente tem aí a Webb Game contra o Scarfire. Temos um jogo interessante aqui. Interessante, pelo menos em, nome, em, em questão de nomes, tá? Nós temos a Universidade Federal do Paraná, a Vikings C7. É. Eu, de vez, C7? Não faço ideia. Que vai enfrentar a UNB Green Owls. Que foi. Pau de faca, a... você já. Ah, ali é loucura, viu? Hound Hound faca. é time. Então, vamos nessa. Porque depois a gente vem aí pro, pro restante da partida aí. Ou quer dizer, pro restante da tabela, da tabela. Porque o que é mais importante é o joguinho, né? Vamos embora, vamos embora. embora. O EPB Game vs UFSCar Fire. É o duelo que a gente vai curtir na telinha hoje. Sejam todos bem-vindos, Krauzão. Satisfação tá com você. Mais um dia aqui, minha fera. Expectativa aí pra esse duelo. Ô, oh, Baia. Eu tô muito confiante que vai dar jogo aqui, porque o Inferno é meu mapa preferido, todo mundo sabe. Então, eu adoro assistir e jogar esse mapa. Eu gosto do mapa, acho o mapa até muito, muito equilibrado, né? Com essa questão dos drops da, da última, das últimas atualizações do CS, onde trouxe a possibilidade de dropar bombas. Né, o CT pegou um pouco de força devido né, ao domínio do, da Banana ser configurado por deixar duas ou três smokes ali para eles ficarem renovando. Isso... E, é, dificulta muito o domínio do, do La Terre, Então, acho que o jogo vai ser legal. O Fire versus vs o EPB Game, né? E, e Senhoras e senhores do Brasil, o Pere, vem com o Spy, Lucas do Cão, Destrói EG e Ian FK. Já a galera da Fire vem com o Saleira, o Pini, o Nanini, o, Go, o Goku e o Gobs. Goku Seguei, e Goblins. Vamos lá, né? É o Gobs, É quase um Goblins. Tá é. valendo o jogo. Vamos embora, mapa de escolha do EPB Game, viu, Crauzão? Começando aí do lado terrorista. Vamos ver como é que eles vão trabalhar aqui. Esse início de duelo. Partida duríssima para eles, Crauzão, Na teoria, né? A gente vai acompanhando uma vantagem da UFSCarfire. Olha a movimentação. Saleira já encontra o Ian ficar Ali naquela movimentação do rato. Traz a primeira eliminação e ele quer mais. Olha lá, vai buscando. Certo, dispara ali pra cima, destrói. Não consegue abate. Jogadores vão marcando presença lá na banana. Me parece que é uma finalização aqui no site da B. Vem o trabalho de utilitários. O Gobes está com a flechezinha perfeitola na piscina. É para rasgar agora. Olha a abertura. Tenta ali o primeiro combate. Não chegou por ninguém. Destrói. Tomou na boca. Nanine vai derrubando mais um adversário. Do cão leva primeiro. Nanini vai deitando todo mundo. Que beleza de round. A gente vai acompanhando o corpo do destrói estirado no chão. Enquanto seus amigos. Vão tomando, conseguiram o domínio do bomb, mas nada de plant. Spy. Vai buscando aqui Falmassá. C4 tá em posse da equipe contra terrorista. Olha o Lucas. Vai tentar o combate no X1. Balança. Pra cima do Pini. Traz pra igualdade numérica. É um 2 contra 2. Olha lá. Lucas. Mais uma vez. Pra brilhar. Pra brilhar. Deixa o Nanini sozinho contra 2. Ele já levou o primeiro. o terceiro abate no round. O tempo é escasso. É o Lucas versus o Nanini. Ai, ai, ai. 3 kills pra cada lado. Vem a abertura do time 11. Olha o tempo, meu filho. Vai perdendo tempo demais o Lucas. Tem que acelerar. Agora, recupera o pacote, bota a C4 no chão, vai tocando equipe é planta e abertura da Mine! Balança Nossa. na Jacuzzi, e sai na frente no duelo! Caramba, Cobaia, eu acho que ele perdeu o tempo, sabe Cobaia? Eu acho que ele não olhou o radar, né? Não, não olhou o radar, não, o tempo do, do round, já tava se esgotando, ele disse: não, ele não vai ficar aí, vai ter que plantar C4, vai ter que matar, vai ter que fazer alguma coisa, não conseguiu. Não conseguiu tomar uma decisão a tempo do que fazer e acabou perdendo o um round. Né? A entrada foi boa a entrada com smoke, uma bang, e Kobay, e aquela bangzinha puxada ali da tripla. Ele bangou errado, bateu na tripla, voltou nele. A bang não foi na piscina para evitar né, a entrada muito rápida. E o Scafire conseguiu virar o round aí e conseguiu a recuperação. Né? Só que aí aquela questão de, arma, de round armado de CT, né, Kobay Aí ó, os tão de, os tão de ump, velho. Meu Deus, eu odeio <laughs> ump. é muito ruim, velho. Um pro... Teve não claro. um probleminha aí de conexão. Eu acredito o pessoal da RPB Game, dois jogadores Ixi. acabam caindo ali. Voltou um agora. Ah, e, fico em choque, e, né? Então, então no então talvez aí no pause técnico, né? talvez Sim. pode ser que o round tenha sido prejudicado aí por parte da conexão é dos isso. jogadores aí na padaria mas aí responsabilidade de equipamento e conexão são das equipes nesse momento quando chegar lá no Final Four qualquer queda qualquer coisa que acontecer referente a computadores conexão aí a é responsabilidade nossa e a gente volta round e faz o que for necessário para manter a partida justa mas aqui infelizmente não tem como a gente controlar o que os jogadores têm ou não têm em casa. Ô, Sérgio, ah, é presencial ver. mesmo com aquele negócio assim, os computadores, lã, é, é. bancada, aquele, aquele esquema todinho mesmo, é? Né? Presente. O melhor de tudo é a gritaria e o dedo na cara. Ei, isso aqui é bom demais. Inclusive, já esquematizei que, os, que, que as bancadas não vão ficar assim na diagonal, não, tá? vão ficar Sim, no do outro mesmo. Ca... Ó, voltamos pro jogo. Sérgio, voltamos, voltamos pro jogo, vamos embora. Voltamos pro jogo, isso é bom demais. Olha a no meio, vou, oh, Pokémon! Sim. Toma lá, Nossa. que beleza! Já tô, é olha, ficou. Ô Krauzão, roundzinho agora só de Glock, não tem muito o que é o EPB fazer, né? Só não. rezar, talvez pegar um fragzinho já tá bom demais. Obaia, tirar duas armas é ok, tirar três armas é coisa linda, né? Quatro é loucura e cinco aí é sucesso. Entendeu? O pensamento é esse: tirar ah. duas armas é ok, três já é muito bom porque vai ocasionar o drop, então alguém do CT vai ter que jogar mal armado. <laughs> Mas ah, tá então, é tudo bem, né? não tiraram arma, arma nenhuma, então é o normal do echo né? O eco é aquele round que você, o que puder fazer de, de, de além, tá, tá bom. Se não deu, ok, segue o jogo, vamos pensar no próximo round, vamos traçar a melhor estratégia possível para o próximo round. E agora, 5 k 47 em cobaia, só tem um rifle lá do outro lado, o resto é um... E MP9, que loucura, velho, que loucura. Por tu gosta, Clausão, desse? Tu prefere forçar um armamento bom no segundo round e vencer e jogar bem disputado agora? Ou tu gosta de tentar valorizar eventualmente essa sub aí, quem Olha. sabe trazer um round bônus, né? É, eu, eu, eu prefiro isso, Roba, eu prefiro isso, mas. Não é, Sei, véio, é muito complicado, velho. O, o CT vai Olha ter bomba, tu, ó. Olha o avanço, Salina! Surpreende o Lucas, o Destroyer já foi. De base e também, um round de submetralhadoras, Kral. Vai encaixando demais. Olha o Pini onde tá. O Gobis vai ser pressionado. Ele tá de MP9. Cadê o amiguinho? Ajuda ele. Vai buscando informação. Encontro. Jogador aqui, guarda na mureta. Tenta disparos. Levou o primeiro, abatido na sequência pelo Spy. Mas a equipe terrorista da UPB UP todo encurralada. causou olha lá. Olha o Pini. Eita lá, o Pini pegou todo mundo de costa. Deita um, deita dois, três, a zero. O Fisca Fire está on fire, Clauzão. O Fisca Fire começou bem e, e aquela coisa, Cobay, o avanço ali no tapete juntinho, Cobay, a mãozinha dada. Isso aí é coisa linda do CS, pô. Isso é que eu gosto. Agora, quando eu falo pros meus amigos, vamos avançar juntinho? Não, pô, que os fica varando aí. Tu tá com medo? Vem comigo, velho, vem comigo. Não confia. Esse é o avanço que fez. Trouxe o um round. Trouxe um round. Pegou todo o domínio do, do MF e aí forçou a equipe da UEPB Game a forçar o B. né? Não tinha contato nenhum. Round da os Fire. E olha lá, olha o Gobis. Round de pistolas, o Gobis soltinho, já você pegou o primeiro. Zunzão maior do mundo aberto, olha o segundo. Toma, curiosinho. Abatido também o Lucas. E a Oscar Kral vai mostrando porque chega aqui na competição né? como uma das favoritas. Ah. A conquistar essa vaguinha, olha lá o que Spy. Bala, tu... <laughs> é, Deus, Spy. É. Tudo uma pedrada. Dois jogadores vivos, situação bem complicada. Pra equipe contra-terrorista. tá sozinha a WP do golpes confiante. Já foram três! Olha lá! Cadê o quarto? Corre não, jogador! Chama lá o Pressiona! Balaça na jaca 4x0 no placar! Caramba, cobaia aí com essa mira desse tamanho! Né? O Spy conseguiu acertar um tiro de eagle. Essa mira de matar dinossauro. Olha o tamanho da mira do homem, cobé. Nossa, como é que acerta <laughs> um tiro de eagle com essa mira, velho? O cara tem que ser. Eu, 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 eu costumo dizer, cobé, que quando o cara tem uma mira desse tamanho e acerta muito tiro na cabeça, eu digo pra ele, meu amigo: Você é talentoso, você é bom além do normal. Se jogar de mirinha, que é o meta, né? Todo mundo sabe: CS, o meta é mirinha, mirinha pequenininha, gapzinho, né, menos 3, mais 1, um, ela é bem baixinha só pra. Só um cliquezinho, né, maroto? Quando você tem uma mirada grandona e acerta, a HS, você é um talento absurdo. É. Vamos lá. No meu caso, cara. Sou um talento, viu? É, sou um é talento. Que... Me respeita, não fala mal da minha mira, não. E vamos embora pro jogo. Olha lá. Região da banana parcialmente dominada. O Fire vai colocando quatro jogadores no bom sai da. Mas o Gomes vai ser pressionado. Ele se recupera muito bem. Consegue abater pra cima do Lucas. Mantém sob domínio aquela, aquela região. E, cara, eu vou sentindo um certo. intimidação, né? jogadores da UEPB não conseguem progredir na banana, já chega o backup por ali, a situação vai ficando difícil nesse né, trabalho aqui do lado TR. É, tá, tá jogando de cara ali, dominando sempre a banana, jogando agressivo. É, a equipe da UFSCar Fire e, a equipe, e, o, e o lado CT tem que ser isso, né? Eu não. Olha lá. Olha lá. É, Olha lá é, eu o não... Esse domínio da banana, Cobaia. É... Jogando agressivo assim. Poxa, chega no murinho, dá a bang no murinho, né, é? A perfeitinha é. do muro. Que? Domina, agora o Pini nessa. Oh. Só esse eu. clique. O Pini no strafezão, um da valita apenas. Consegue abatir pra cima do adversário. O EPB não consegue trabalhar jogadores travados. Ali no início da banana, C4 no chão. E olha o Gobz. É o Fallen, meu amigo. Olha lá, toma. Balaça, mais um jogador abatido. O Ducão. Tá sozinho, o que é que tu vai fazer da tua vida, Ducão? O Ducão, Kraul ele não saiu da caverna o um round inteiro. Tá lá ainda. Ó lá. Tava por ali, Cobaia. Ele tava por ali, ó entendeu? Quer, não quer se Ainda bem, matou um, né? aí, Mas, fez tira o cara frag dele. Cão, Tira a cara do Ducão, tira a cara Ducão? do Ducão. Passou o tempo, Ducão. Ah, Ducão. Ele não ganhou dinheiro, Ducão. 1.200. Aí complica. Aí é 5x0, Fire. e Cobaia. Jogadinha do Gobs ali no bombe B, que pegou a kill e sabe quando é que o, o, o bombe tá entrosado, como é? Quando a WP pega uma kill avançada e assim que ele dá o um tiro, que ele mata o cara e smoke já cai no pé dele, tá ligado? Impedindo o avanço do B. Ou seja, ele mata, tem smoke no chão, né, para impedir que quem tivesse atrás do muro store rápido, né, e tente pegar kill nele, então entrosamento da UFSCar Fire tá coisa linda, viu? Olha lá impressão, bomb site da B, o Bob está por aqui na puta, pega o dois, 2, o terceiro! Ferdinand Agora vai ser pressionado, destrói! A Mac 10 cantou, consegue boas eliminações, o Pino está oh, por não. aqui de olho. Nessa passagem sem smoke, aí é problema meu amigo, aí é problema demais! Abatido o mas ainda se assim eles vão conseguir o plant da C4. Cenário de retake, bomb site da B, causou um C4 no chão. E spy, e o Ian ficar. Vai trabalhando as perfeitolas aqui o Goku. Cadê a movimentação? Avanço pelo caixão na é Smoke. O Goku oh. consegue levar o dele, o Spy tá sozinho. O balita, leva o primeiro, mas o segundo não. O Saleira tava atento. Na Mirona, leva melhor no combate. É mais um ponto da UFSC. É, não podia ter morrido ali na piscina, deixou o Spy na tripla contra dois no caixão, no CT, ele muitos. Muito esportado, ele teve que aparecer para matar o que? Ele podia estar tá na banana, no escuro Mas quando ele pega o primeiro, aí já tá expotado Na tripla, preso Não tem o que fazer, não adianta Só fechar o pixel ali, né? Vai ser engolido Então, 6x0 fica Fire Cobaia Vai tomando um, né? um Passeiozinho aí da Fusca Fire 6x0 Com a economia já bem estabilizada Complicado Então o EPB Game tá Sofrendo, tá sofrendo meu amigo, situação complicadíssima. Aqui nesse primeiro mapa, que é escolha da equipe paraibana. E olha lá o Gobes. O Gobes é o dono da banana, Crazão. Olha lá. Todo é. round ele consegue ficar sozinho na região e vai punindo. Já foi abatido ali o, o importante é esse domínio, né, quando Enquanto ele tiver essa região, vai sofrer. A equipe. É patr... Quem? É? Banquezinha da Grade cobaia, resolvi esse problema, pô. O Tiro ainda Entendeu? pegou, né? Ainda deu dar P ali varado. Mas aquela banguezinha da grade, Bahia, resolvi o problema, pô. Resolvia o Gobs aí de frente, né? Eu acho é. que o, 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 o EPB Game tá querendo resolver na mira uma coisa que, né? Nem o Kral. O Kral, né? Que é um especialista <laughs> do mapa, não, não, tem, não quer também resolver tanto na mira assim, não. Sabe Ó, que o tem dist... execução de bombas. O Destroyer vai tentando trabalhar essa WP, que acertou um disparo varado, agora consegue uma eliminação. Mas sua equipe não vai conseguindo progredir. Olha lá o Lucas. Estava atento da Smoke. Consegue pegar o Goku nessa movimentação. Destrói! vai encurtando, avança a na balança, sem mira, é um 2 para 2, vai tentando trazer o um round, o Pini tá esperando aqui essa movimentação Zunzão, modo do punho destrói a é de faquinha. Ele avançava sozinho, deixa o Lucas numa situação complicadíssima agora. Ele contra dois, já foi localizado, o Pini tá cravado, Zunzão, 1 hum. 2, 3 e... To... Errou! Segundo, Semira! Balaça, 7x0 no placar. Caramba, cobaia. A única coisa que realmente existe a esperança do RPG Game é daquele valor né, emblemático, histórico, histórico dos 7x1, né? Que pode acontecer é. agora. Mas aí, só com o Eagles, eu acho que a gente vai pro 8x0 mesmo, hein? É, meu amigo, é uma luta, viu? Uma luta. Crauzão, lá do TR é difícil mesmo de trabalhar, por isso a EPB tá sofrendo. Ou tu acha que a off Fire tá mostrando aí uma maior qualidade nesse início de duelo? E Eu que não acho tão difícil assim, cobaia. Como se como a Nuke. Eu não acho tão complicado assim como a Nuke, sabe? O mapa que você vê que o CT trabalha melhor, né? Que é tem essa facilidade. Não acho que na Inferno seja assim, não. Tem suas dificuldades, mas tem aquele padrãozinho, né, Kovaya? O A equipe terrorista sempre tem que dominar a banana e dominar o tapete rapidamente no começo do round. A jogar toda a equipe CT recuada o bombe, né? Tanto nos bombes A quanto B. Jogando para trás você escolhe para onde joga, trabalha um fake, faz um trabalho de duas entradas, né? Então, tem muita coisa pra fazer, é um mapa muito versátil, o mapa da inferno. Eu não tô entendendo essa complicação da UDAL e APB de... De conseguir pelo menos arrancar um ponto aí, né, cobé? É, é pô, um 7x0. 7x1, pô. É, 8x0, pô, 8x0 machuca, né, cobé? Poxa, <laughs> aí ainda mais no mapa que tu escolhe, né? Aí fica um negócio. É, pô, é meu pô, amigo. Tu tá escolhe o um mapa e tá perdendo de 8x0, imagina no mapa que eu for escolher, né? Olha lá, o Gobes. Olha lá. Oh, oh, eu ia trazer esse detalhe. Mas o Pihai já soltou, ó. O golpe está segurando a banana como ninguém. E tá mesmo, né? 12/3. É o dono daquela região ali. A EPB Game não vai conseguindo trabalhar o domínio de espaço. Não consegue, não consegue ganhar o mínimo de espaço e ele tá dominando com a baúba, Eles só vão quando tem rush, com ó, Só vão em rush, ó. Ah, lá. Aí é loucura ó lá, o Nanini. Já pega o primeiro, o é segundo. Cadê a bang? Já foi-se embora também. Os utilitários bem tímidos aí por parte. Dá o EPB esse início de round bem complicado. Uma batida agora com três jogadores. Alves Skafire fez uma leitura muito boa, né? Colocou três jogadores. A gazinha pelo menos para dar uma machucada aí, para não ficar de graça. Mas o round tá muito difícil para eles. Muito difícil. Já não tem mais utilitários, Cobaia, né? Assim, tem um Smoke, uma Molotov e uma banca ali na mão para ficar, mas eles é, não estão sabendo trabalhar. Então tem utilitário, estão usando. Uma banana, né? No, no cimento, eu tô jogando a gaia, mas não tá surtindo efeito, né? Não tão conseguindo. Ixi, lá vem a, a flecha, então! Tá... Opa, destrói! Que bala! Mano, um time eu... perfeito! Consegue abatir pra cima do Goku? O gob está aqui na contenção desse bombe ainda. É o duelo de AWP, Zombie Destrói! Faz teu nome, destrói! Mais um! Vai fazendo a festa o jogador do EPB. É um 3 para 3. Bom sai se da Bdobinado. Agora sim, Clauzão. Agora ah, tem cor. o quê? Ai. Tá. Calma. Eita. Eita. O Lucas tomou um nada ali. Quatro de vida pra ele. Olha a movimentação. Tentativa de retake. Vai trabalhando as granadas. A equipe da UFSCAR. O Danilo já pega o primeiro, o segundo. O Destroyer. Mais uma vez. Nome do round. Já foram três eliminações. O Lucas leva o dele também. Abriu o descanso. Uhum. É ponto da UEPB. Um Krauzão, que roundão ah, do Destroyer. Agora sim, Agora o Destroyer fez um trabalho ali. Né? Ele pegou e disse assim, velho. Eu vou resolver isso aqui, velho. Me dá, me dá pra resolver, né? E só pra avisar que o Ian ficar continua lá sem é, Uau, balançar é. as redes, né? Ele tá sem balançar as redes ainda. Na né? FK ele tá, né? Agora, Ian ficar Pode ser que ele dá muita first kill, é? Ian, first kill. É o cara que dá first kill pro time. É. Pode ser? É. é possível. é uma leitura possível, né? É uma leitura, pô, tá difícil, mas tá difícil para todo mundo, né, Crauzão? É difícil para todo mundo, né? Tá fácil para ninguém, olha lá, o oh. um avanço. A molotov do Gu, ele fez aquela molotov ali no rato, Crauzão. É, Avançou aquela... deitando todo mundo, meu amigo. Conhecida, né, cobaia? Implementada pelo, pela fúria, né? Um, um setup de domínio meio ali, que faziam, que a equipe da que o Yuri, fazia para o. para o, o. Qual o nome dele, cobaia? esqueci o capitão, pô. Qual o nome dele? O capitão da, da, da fúria, da Full Art. o Art O é, eu não ia falar com a Serata. O Art pra ele picar a MF de, de, de AWP, como é? Ele fazia um smoke e uma molotov, né? Pra o avanço dele. É, mas aqui aquele roundzinho me parece que foi só um lampejo ao Lucas aí, ó. É o homem da caverna, né? É o um homem da caverna, literalmente. Oh. Conseguiu ainda, pegar um, vai ser pressionado agora. O Goku não tá de brincadeira, Você meu amigo. É ele. ponto, fiscal é 9x1, Krau Aquele pontinho deu uma emocionada, mas na sequência tudo voltou ao normal. Voltou ao normal, a equipe da UFSCar Fire também é, tem essa, essa experiência maior, né, Como Eles têm uma, uma calma para ler os rounds, bateram para fazer domínio, eles sabem o que estão fazendo, né? não estão realmente aleatórios aí, não estão... Não estão de qualquer jeito, eles sabem o que fazem, estão jogando bem. 9x1, tá retratando muito bem o que é, o que é essa partida. O um domínio aí, mas o Ducão, pra calar a boca do, do comentarista, ele senta a bala, olha só. Que ah, cara meu confiante meu. é esse, Caubai, é? Ah, pô, esse gol aí um é? não agora. Não faria, né, pô? Abrir assim. Não, não faria. Olha lá o Saleira. o Saleira. Todo mundo querendo pegar seu frag, Kraus. Começando a desandar aqui. Né? As rédeas da UFSCar estão ficando muito soltas. Olha o avanço. O Saleira pegou dele. O Lucas tá sozinho. O Lucas sempre é o último a morrer, hein, Clauzão. É É safezinho, né? Podia ser, o Nenek dele podia ser. É F97, poderia? Poderia. Poderia, tem um nosso parceiro, parceiro nosso que é difícil, às é, vezes, de morrer é, mesmo, né? Ele é, ele é difícil de morrer demais. <laughs> Esse não homem que. Ali joga demais ali, olha lá, Clauzão. MD3 aqui, a galera que tá aí acompanhando a segunda rodada do primeiro qualificatório, né? O segundo. São dois qualificatórios aí que terminam no final de semana valendo as vaguinhas. Pro presencial, e olha o domínio da na banana, Nanine, já pega o primeiro, saleira, leva o dele também, tá sem freio! Tome molotov, caverna, pressão, spike, toma HE, flashbang, muita... Muita pressão da OFSK, Krauzão, um é PV intimidado, olha lá! Opa! Aí ah, ficou ah, é negócio. Muito... Olha lá! Boa! Boa, meu garoto, agora Isso. sim! Isso! E é o e que eu precisava. Quero. Tirou o zero do placar, meu amigo. É, Depois, né? Saiu da inércia, cara. Isso é lei da física, né? Lei da física, né? É, a inércia. Todos os, né? os corpos estão. Que estão. É isso aí. É, os corpos que estão em. Na... Por... É, isso aí. É isso. É. É Ele é tende isso. a ficar do jeito que tá. Todo né? corpo permanece estar em estado de repouso até que alguma força ou energia faça mudar de comportamento possível. Pronto, olha a cara, produção cara, aí, cara. pô. Todo o corpo muito tende bicho, a permanecer e tende. Tende a permanecer do mesmo <laughs> jeito que tá, até que uma força atue em sentido diferente do que ele tá. Boa. Ah, Beleza. Calma aí, ó. Toma. Deixa tudo mais. Deixa aí dois, Calzão. Lá vem o ponto. chuve the situation now. E não. Olha a movimentação. É o Lucas e o Spy. Contra dois adversários. O Nanini tá no Fade da Smoke. Vai buscar aqui o primeiro combate. Já encontra ali o Lucas. Vacilante, spy. Levou mais um. É um contra um. Agora o bicho vai pegando! Nossa. Que vida que crime, Nani! Esse Nanini. Nanini é uma Mirinha calma, vê como é. Nanine, Mirinha calma. Já, já, gostei, já, já gostei do estilo dele. Não se desespera, Mirinha calma. Só acerta do pescoço para cima. É isso aí que é o objetivo, velho. É do pescoço para cima, velho eu pescoço é para cima, pá, rapaz. Enquanto e é o, estilo falava... crawl, né? oh, crawl. É o estilo do canal, né? O O estilo do de ser. Quanto a gente falava da inércia ali aquela coisa toda, as leis ali, ali da, da, da geografia. Sim. O... o EPB teve um momento, né? Teve um momento ali e depois caiu a casa tudo de novo. Eu acho que eles não devem estar no momento mais confiante calma, não. Calma. Aqui desse duelo, Aqui viu? tá complicado mesmo. Mas o negócio é pensar no segundo mapa já, entendeu? Quem que é aqui? Que fé esse aqui, Cobaia. Isso aqui, pelo amor de Deus, Cobaia. Isso aqui azedou o caldo, Cobaia. Então, isso aqui acima. não vai mais pra nada canto nenhum, Cobaia. Aqui azedou. Acetou? aqui o OPB tem que pensar no segundo mapa e entrar em outra pegada, porque essa daqui não, não deu. não. 11x1, ah, coboia. O cara vai pra ué, onde com é? 11x1? Olha o Gobes aí, Ei, Gobes. Calma, devagar, filho. Né? Nossa senhora, acertou ali os disparos varadas. Essa lenda é responsável aqui pela região do tapete. Doido para uma trocação de tiro honesta, tem nada para ele. Olha o movimento do Saleira, tu viu? Aquilo ali é para quando o carro não fazer barulho. Né? Nossa, que beleza! Ele vai sendo pressionado. Já foi localizado. Olha o combate, leva melhor para cima do Lucas. equipe terrorista muito espalhada, não consegue desses combates de maneira conjunta. Pini tá de olho na movimentação, Saleira por aqui os dois jogadores de olho na passagem pelo tapete. E vamos ver a escolha. C4 vai voltando, Crauzão do Céu. Tá difícil, né? Bom, Essa leitura bem, do que né? quer fazer o EPB. É, não querem, né? Querem muitas coisas e não querem nada, né? Ao mesmo tempo, né? Olha <laughs> lá, olha o Stroh, a movimentação é pego. De costas ali pelo Goku, jogadores se encaminhando aqui em direção... Olha, olha a perfeitola! Essa é... é aí. Ian! Olha pô, lá, pô! O momento é não essa. foi tão bom, né? Mas... É, isso é pra fazer começo de round, mas tudo bem. Tudo bem. Olha lá, investindo em direto o Moby Ah! O tempo acabando e o Goku isso. deitando todo mundo! Três kills pra ele, 12 a 1. Essa é a primeira parcial. É, 1 um, como falei, esse mapa aqui já azedou o caldo, já deu uma entornada, não tem muito o que fazer, né? A equipe da, da EPB Game tem que pensar já no segundo mapa, dizer, galera, ó, termina esse mapa aí, vamos ficar de boa, não vamos deixar afetar o psicológico, que é a pior coisa no CS, né? Porque, às vezes, eu acho que o, o que diferencia, Cobaia, um cara, um time vencedor, um jogador vencedor. É tipo, saber que na, na derrota ele não pode deixar balançar, não pode desanimar, né? Ah. Essa é a grande diferença, né? Quando o VFTX joga, joga um X1 que ele tava perdendo, ele tava rindo, ele tava de boa, né? É. Eu, quando tô perdendo três rounds, cobaia, eu já tô arretado, tá ligado? Ah. Eu já tô maluco, já fico dizendo, esse cara é cheater, ou esse cara é alguma coisa, ou não sei o quê, eu já fico assim. Cara Entendi. bom, Cobaia, ele tá tranquilo, Cobaia. Ele tá ligado que eu fico sempre tranquilo, eu nunca me abalo. Quando a ele gente nunca, faz, nunca joga bem, né? Aí o cara quer é ruim, então também não tem muito o que fazer, não. O ruim é exatamente é igual o bom. Ele não tem o que fazer, aí é péssimo mesmo. É isso, é a vida, né? Tá bom, obrigado, né? Pelo elogio, não, eu Não, é parceiro, pô. Eu tudo demais, pô. Olha lá o Pini, olha o Pini, olha o Pini! Olha como veio, olha lá! Já tenta ali o um segundo combate, o Goku vai buscar os frags. Esprezão cantando pra cima do disco. Olha lá, Crawl. Esse Goku aí é meu bom, viu, Krau. É bom, é confiante ele, pô. Meu Deus, cara que ele é Agora, Eita. como não é com ele, não. Igual a tu, né? Olha lá. É, o suporte não é o dele, não. Olha toma lá, Mirona. Nossa muito senhora, Clauzão! Goku do céu, meu filho! O que é que tu tá fazendo, hein? Eu fico pensando é o seguinte: o Goku aí e times precisando de play, pô. A Astralis aí meio quebrado, o time não tá bem. E Goku aqui. Tá ah. ligado? Goku, Sim. esquece esse negócio de faculdade. Vai-te embora jogar na Astralis, que tu é bom de verdade, pô. Vai-te <laughs> embora. Astrale, depois da última mudança que saiu, o pessoal nunca mais foi a mesma. Tá precisando de tu lá, vai te embora. Tá precisando do Goku, olha lá, Goku. Será? 3 x 1 viu, Cobané? É, 13x1. É, que lembrança de Ting é pra O próximo mapa é overpass, viu, Cobané? Só pra. A, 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 o chat perguntou aí. Ah. Próximo mapa, overpass, pig da Ufskafai na Beleza, olha o Goku. Doido pra soltar no meio, olha lá. Isso é agoniado que isso só... Lá vai. Olha lá, o amigo dele botou a cara, agora ele vai. Toma, mirinha concentrado. O sprayzão cantou. E beleza, deletado o Spy. <laughs> já, já diriam né, as mais línguas é né? o Goku é viciado em trocar tiro, né, velho? Ele tem esse problema. Ele não quer ficar escondido, ele é apenas viciado em trocar tiro, velho. A movimentação em direção ao Bob-Sai da B. Olha o Gobis. Cravado filho, a flash não foi tão perfeita é, assim tá. tá fora do meta, é, tá a flash do destroyer É outra flash, não é essa daí não Tem que ser tabeladinha ali, olha lá o gol, Mais um contato, Três jogadores, bomb site da B. um fisca fire Consegue fazer uma leitura muito interessante. Claro, o setup recuado na A. E três na B. Coitada do EPB. Vai entrar na B, vai tomar tiro de tudo. De cima, de baixo, do lado do outro. E olha o Góvis. Lá vem. Ele não espera, não. Já pega mais um. Anime tá por ali também. Olha lá para finalizar a primeira metade. Ando o céu! Ainda deitou dois para dar aquele freguzinho, aquela. Aliviada nos números dele, mas é simplesmente 14 a 1. Atropelo, calzão. Coitada do EPB. Azedou mesmo, deu uma entornada no caldo pesada com o agora. Esse primeiro mapa aqui já é banho. Vamos pensar na overpass aí. Já pensa o que é que vai trabalhar aí. É o EPB vai ter o lado CT, né? Já que foi é. pique da UFSCA Fire, eles já vão trabalhar de CT. Eu já tava pensando no Piston, viu, combate de CT? É, né? O cara aqui na inferno já passando as táticas da Overpass, Sejão. Será que é? É Overpass já, pô. Não tem o que fazer aqui, não, pô. Aqui, não tá <laughs> é. aqui. aqui é banho. Ah, Maria. Olha lá. vamos embora. Pistol Round na tela, segunda metade. O Mapa é CT. Você que tá no chat aí. É GG ou é LT? Manda aí a sua confiança. O que é que você acredita? que vai acontecer nesse duelo? É um Ruxizão pelo tapete e não dá tempo de voltar não, hein? Não dá tempo de voltar não! Lá vem o terrorista do destroy, tá por aqui do albereta! Vai tentando o Tem é terrorista que só um danado, bala ele tem! Ele pega o primeiro, Goku e Nanini Conseguem fazer a limpa! E aí, meu amigo, Aí, ó... Já pode passar o eco lá também no né, overpass, viu Grau? Já passa o eco... <laughs> o eco também, ó lá... Opa! Calma! O Ducão tá pra jogo, respeita! Goblin vem chegando Aqui pelo meio dos jogadores ali trabalhando na região da Areia do o do Albereta vai deitando todo mundo. Ele é o Gobes. É ponto Fiscafire, 15 a 1, Crauzão. Eu não sei se temos um jogo, não, Crauzão. É, é, um jogo aqui. Realmente não temos, não tem o que fazer aqui. O EPB tentou, lutaram. É, acredito que. Começo ali do mapa, até, até o 6x0 então, ali. Né? Não, até o 6x0 eles podiam ter trabalhado. Depois, acho que depois do 6x0, o caldo já tava tão. Ninguém fazia nada, os caras estavam indo buscar dentro da caverna. Tá? Aí já tá zero Aí, ó. Sabe fazer é bomba, Olha o Goblins lá, ó. E isso é assim, goblins É essa bugzinha que os caras não fizeram, goblins Era. Olha, goblins executando a bomba. Esse Goblins é bom de verdade. goblins né? é bom, vis. Bom de mira, executa as bombas. Toma! Hum, Olha o Lucas, fala dele! Palácio, Eagle cantou! São três jogadores no bomb site da B. A C4 tá por aqui. Ah, o Fisca pode entrar numa cilada do B no maior do. Ai, ah, o Goku. Aí não! Aí não! Opa! Consegue levar melhor pra cima do Destroyer, sobrevive ali com 7 de vida. Mas valoriza, vai jogar esse 4x4. Movimentação pelo chus. Lá veio o Saleira! Vai, Saleira! Acabou! Oh, ah, que é isso? Spy? Olha lá, Krausão. A equipe oh, da UEPB vai tentando trazer de volta! Movimentação do Nanini vai buscando aqui os adversários, vai caindo todo mundo! E aí, meu amigo, não deu pra quem quis, Crauzão! 3x2, C4 no chão, o Luca de pistola e o Ducão ali de MP9. Eu não sei se é a situação mais fácil pra eles trazerem esse round, não, viu, minha fera? Oba! Oh, é... Aí, vai ser dois, pega dois, ali, hein? né? Vai ser pe... É, no aqui time, Vai no time. Aqui acabou, é um no gol. detalhe. É. Porque, é. Foi, foi detalhe. besteira. O cara viu pouca coisa também. No detalhe. O é, Fiscafile ganhou na sorte esse, é. esse mapa lá. aqui. Vamos lá. O combate do Cão lutando pela sobrevivência, pela honra. Vai, Ducão! Vai, Ducão! Vai, Ducão! Eita! Opa, pegou o primeiro. Olha lá, vai brincando. Chama na pistola, batido! É. 16 a 1. O veio. Né? violentíssima, meu amigo. deu em todo mundo, matou todo mundo de todo jeito. Aí é loucura também. Pô. Enfim, né, que sobre jogador no time para o Overpass. Cobai, eu fico pensando que é um time que deu muita sorte, né? E para mim o destaque da partida, não tenho o que dizer, sem dúvida nenhuma. É quem? Pô, é o, é o Gobbs, né, velho? O, o Gobbs? Não tem como. O cara dominou ah. a, a banana, o cara ainda fez suporte de terrorista para o time. Cobai, não tem jeito. O cara é feroz, pô. É. Joga bem. Estava é. tá falando, né? O, o, o MVP da partida, não, agora. Se você quiser falar assim, MVP moral. Moral, moral. O MVP, MVP moral, moral foi o Ian, pô. O Ian, o Ian é ficar matando três, três né? Foi matar o seu primeiro boneco no oitavo round. E no último, ver. ele matou mais dois. No tá último bom, da primeira pô, metade. Tá bom, tá bom, tá ah. bom, Ian. tá bom, Tá bom. Não fez nada de. Oh, cara, sabe o lado bom? nada de mais, não. Sabe o lado bom? Sim. Ele nem gastou os armamentos dele de CT. Tá tudo novinho. precisa nem é. dar manutenção nem nada. Não jogou nem de M4. Né? Não jogou. Então, <laughs> assim, essa equipe da UPB Game Brincadeiras à parte deu uma vacilada pesada no mapa de sua escolha, né? E agora vai jogar no, no mapa de escolha de adversário, que é o mapa da Overpass, que é um mapa molinho, molinho. É. De se jogar. Tem que jogar muito tá? esse mapa aqui. Tem que. Ah, esse mapa, Coba, é o mapa do fake. Você faz o fake, finge que vai ali, fake é. do fake, deu uma volta por aqui, escorrega por aqui. Ah. Tem que ser fazer. Esse mapa é só dando a volta. E aí, você. É um lado É loucura. Ô, Sérgio, será que o time da UEPB sobrevive a esse primeiro mapa? jogou? Ah, é? sim. É. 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 Ah, Coba, é. Isso é melhor... Certo. Não jogaram não. A sua aqui, como acabaram de confirmar no ponto aqui, como foi é. o quê que que foi? O falaram? EPB tava com o monitor desligado, pô. Ah, ah porra, né? pô, né? Aquela falta Aí... de energia que deu, eles Aí jogaram tudo sem jeito, monitor. Pô. Desligado é complicado também. Se tivesse ligado era outra coisa, pô. Deixa para lá. Tu vai ver, agora eles vão ligar. Será que vão ligar agora, como é? Olha lá. Vamos, vamos dar uma, uma olhadinha nos confrontos que a gente tem no dia de hoje para a ah. gente tentar projetar os confrontos do dia de amanhã. Sim. Oxê, como assim? Porque... Já tem vitorioso, é? Não, não tem. Mas tipo, ah. o que a gente vai fazer aqui é zicar, né? Ah, entendi. Por exemplo, a gente parou, a gente tinha visto aqui. Cadê? Aqui pouco para baixo. A gente tinha visto aqui que ia ter esse clássico seja pano. Sim, vimos quase todos, eu acho, na verdade. Sim, acho que faltou, na verdade, a gente dá uma Finalzinho. olhadinha aqui. É, faltou é. aqui, ó. É, o, a, o FMG uh -huh. Black Phoenix Esports, que vai enfrentar a epidemia UEM, né, que é a equipe de Maringá. Essa epidemia UEM é a atual campeã do primeiro split. Do Mas ano todo passado. mundo é atual campeão, pô! Jogou. Calma, não, que não split, jogou o segundo split. Do primeiro não split e não jogou o segundo ah, split. É, e ou seja, é campeão, seja, campeão moral. moral ainda. Campeão é o cinturão interino eles têm. É verdade. Então, subentendo eu que a epidemia passa. Ah, beleza. Aqui, a UFPR Vikings C7 e a OB Green Rose. Aí que tá. A gente viu um pedacinho da OnyBay Green Rose ontem vencendo a Uninasal Griffins. Sim. Mas a gente não viu a Vikings porque primeiro ela passou por Bayern, né? Não teve adversário na primeira rodada. Hum. Então não, não consigo adivinhar quem passa aqui, mas ah. chuto eu. Chuto. E o vai ser o NB Grinhoso. O NB Grinhoso. É chuto, ah, né? Tô, tô... Ah. Então a gente possivelmente tem esse jogo aqui epidemia contra o NB. Tô zicando. Vamos ver se vai ser ou não, né? Oh, eu já vou falar uma parada pra você, você, João A epidemia, na verdade, já passou da UFMG Black Phoenix Esportes Black Knight. Já passou. É, né? se, eu se eu atualizar aqui, já. É. E mapa. por outro lado. Por outro lado. A UNB também tá jogando aí bem contra os Vikings, né? Tá jogando bem. E eu confio para você que eles vão passar também. Né? É quanto o placar Já tem noção. Tá 10x6. 10 primeiro mapa é. ancient, creio eu. Então, se Nintendo vai ser o NB contra a epidemia. Exatamente. Então, eu, acho aí... é um jogo, eu acho que é um jogo interessante, mas aí... que é ainda assim da epidemia. Loucura, cara, viu, loucura. Os caras assim, hein? É? Chega a dizer só. que é final antecipado, viu? É. é. Não, não, o NB, o Rose Não, Rolves, mas Rolves? Não mais sim. Naquela coruja, sim. Pô, a coruja joga é demais, pô. É verdade. A gente ah, tem pô. aqui, ó. O Fisky Titans contra o FMG Red Flix Sports. Time, Voto bom. eu aqui no Fisk Titans, Easy Peasy. Não, o time forte mesmo, o time forte mesmo. Estou assustado aqui, porque ontem o pessoal do Acre, depois eu fiquei vendo o jogo ah. em off, os caras jogaram bem. Os caras despacharam a Furby fácil, fácil. Tipo, jogaram, tipo, foi 15 a 2 o segundo mapa, coisa dessa. Enquanto que a fúria eu não conheço. Então, subentendo aqui que vai ser o FAC contra o Fisk Titans amanhã. E ainda assim acho que vai dar o Fisk Titan. É. Agora, o eu vou falar pra você, viu? Eu tava vendo ali as equipes ali. Ah. E tem os bonecos que você tava falando ali, do time ali, os caras são bons, viu? E tem qual? um tal de FVT ali, que jogou por umas equipes top, né? E o bicho é fortíssimo, inclusive eu vi uma medalha ali comemorativa CBDU 2022, né? Que assim, sem querer a gente tá por aí, né? Tá por aí colecionando Sim. medalha, aquelas coisas todas, né? Aquelas é, coisas bonitas, é né? Enfim. Kral, também. Ele já entendeu, medalha. né? O bom entendedor já entendeu as coisas todas. Eu não Ó. tenho esse negócio de bom entendedor, não, viu, Cobaia? Eu peço mesmo, viu? Como assim? Eu quero a medalha da CBD1 <laughs> pro Crau. Oxe, eu deixo nada, Calbaia. Eu digo <laughs> mesmo, eu quero a medalha. Pode mandar uma medalha dessa assim pro Crau. O, ah, o, Jay, o James Davi tá dizendo ali ó Titans e o FMG Red é jogo equilibrado as duas equipes são do mesmo nível. Aí, uhum. aí. Mas eu acho que aqui a Titans ela tem um pouco mais de histórico que favorece, favorece assim né, na hora da calma. É o James bem. David e é o James Davi. Pra... Davi? é o árbitro do CS. Ah, o árbitro, árbitro, né? Agora vou fazer a cada Vou fazer a análise do kobayashi Fiz que Titans muraram. Contra uma galera ali. Hum. É, né? É. Td. Eu acho que dá o Fisk Titan, Titans. O Fisk Titan. é bom time, O, o Fisk Titans é bom demais, pô. Ontem bom eles conseguiram time. ganhar do time dos médicos lá. Não sei como, mas conseguiram, né? Então, pô. Uh, são bons de verdade. Foi disputado, foi difícil ali, pô. É. Foi. foi no detalhe também que os médicos. <laughs> Perderam por causa de beijo. Foi o seguinte: foi duas irmãs que eles fizeram errado num clã que atrapalhou. Hum. Também acho, também acho. Ai, Olha, ai, ai. O pessoal da WP Game aqui já tá no aquecimento, o pessoal da UFSCafari também. A gente vai Ei. dar só uma pausazinha rápida pro nosso mesh aqui da Gamers Club e da CPDU. E aí a gente volta na sequência com esse segundo mapa, Overpass. Então sai daí, mas... já já a gente volta. Pronto. Oh, eu não acredito que a gente empatou! Ah, minha mãe amada! Comando, cheguei no local. Estou pronto para a retirada do pacote. Mas quem é você? O que é isso? Não temos tempo para perguntas! Jogador, venha comigo! Espera aí, ir aonde eu não. Ah! Levanta, garoto e seja bem-vindo a Gamers Club. Aqui você vai viver o game de verdade na Ilha For Fun. Os jogadores podem relaxar ou praticar os diversos modos de jogos. Agora, para evoluir de verdade, você precisa da Academy. Você vai aprender com as lendas do CS para atingir a tão sonhada gameplay elevada. Na Gamers Club, os jogadores estão sempre se esforçando para chegar ao topo. Aqui você junta seus amigos e embarca em desafios de verdade. Mas o que? O quê que é aquilo? Essa é a Liga Games Club. Agora você vai sentir a emoção de competir na pele mas a produção do que será fácil hein moleque? <laughs> tu vai ter que comer muito arroz e feijão, mas vai valer a pena. São muitas premiações e conquistas ao longo do caminho. Alright, alright, Os melhores jogadores estão aqui na Gamers Club. Isso aí, tamo de volta e que por sinal já teve o um round de faca e o EPB Game vence, então vai começar ali e. Hum. Como CT? Sumi? Obviamente, me ajude, pô. Isso aí foi uma força divina que ajudou esses caras a ganhar o um round de faca, pô. Teve, não, teve não, alguém não, mas, agindo, Kraut. Mas não ganhou o um round de faca, não. A escolha do Scafari é o pique, é CT. Ah, mas foi no, foi, foi no camaradagem lá? Pô, tem que ser, ah, cobai, tem que então ser, pô, não pronto. pode. Não tem isso, não. Ah, então pronto. É obrigação, pô. né? É obrigation. Pronto, agora então pronto. Então vamos lá, agora sim. Tá valendo o, mapa é o segundo amiga. mapa, Clauzão. O App Gaming, o Fiscafairo e os meninos da Paraíba tentando se recuperar de um primeiro mapa que foi um atropelo. A equipe terrorista vai acelerando ali pela ligação. Trabalho de granadas aqui gostei, também. Gostei, gostei. Em direção a esse bomb site da Belavel, avança, é round rápido Olha lá, que isso, o cara virou o SSS, pô E o que, o que, o que, qual? alô, alô, som Um, dois, o que, Clau? Como assim? Não era o... Não, ah Ah, oh, SSS Calma, pô é... é o salera, é. pô. É o salera. Será que eu acho que deve estar Not Life, não é possível. Olha lá, vê o Pini! Eita lá, cego demais! Pega o primeiro! Oh. Balaça do Pini, meu Deus! Oh my goodness! Pini! Stopping blow in my mind! Você é um monstro! Que bala da porra! O que aconteceu aí, Kraul? Que não deu nem tempo de ver, que os caras oh, entraram vai. e mataram todo mundo. Cobra, sabe o que deu tempo do Kral ver por aqui, pelo okay. olhar? Que jogada bonita, coboia. É. Eles fizeram um avanço na liga, abriram a liga e foram sentido pro B com duas bangs ali feita da região. O sapão pra entrar cimento, gostei. O okay. que? Cara, mas é bom, mas puniram, viu? Olha lá, avanço. Um round econômico, a equipe da UFV. Tá todo mundo juntinho. Pelo menos cava um buraco só, né? Olha lá, cava um buraco só, bota todo mundo dentro. Ah, não deu nem pra quem? 15, 2x0. Office é. começa do mesmo jeito não, que acabou que o primeiro mapa, Krause. O, o pistol aí, lindo. Né? Agora as bombas puniram no meio. Alphys Cafari Fire... tá mostrando, né, Cobaia? Tá mostrando porque venceu. O mapa tão fácil, o primeiro mapa. E aqui já de terrorista já vai impondo o seu ritmo de jogo, né? Aquele ritmo de jogo baseado em Goku, mata todo mundo. O jogo deles é esse. Goku mata todo mundo. O jogo deles é esse. Só com a mão o Goku que ele resolve. Não, pô, calma, não é assim não, Crausão. Não é assim não, pô. Confia lá. Agora é o primeiro armado. Olha o Gomes. Vai tentando esse combate. Oh, Tive uma é substituição, hein? Crau. O, o dois devil entrou aí para tentar salvar a pátria, foi? Acho que o outro, que o cara que saiu, tava meio triste, viu? Isso... Acabou o time. É, isso aí já tá magro, os caras tão sem se falar. Já hum. bloqueou do WhatsApp. Ninguém, meu Deus do céu, isso não pode acontecer não, gente. Tem que manter a amizade, pô. É tudo coleguinha, pô. É, né? Misericórdia. Vamos embora, vamos lá, Causó, confia. O fom... Olha o Goku. E o pior o fom... foi o do cão que saiu, viu? Eita, lá o Goku entrou sozinho, matou o Ian ali da first kill. Abatido, 4 contra 3, já foi spotado também aqui no fundo. O Dev vai ser pressionado agora, ele vem na abertura, abatido nas mãos do Goku. E aí, meu amigo? Aí é aquele negócio, né? O lobo amarrado e o pau comendo, viu, é Exatamente, é o lobo amarrado e o pau comendo. The wolfs, the wolfs... É, Amarrated. Amarrated off the pau eating. EATING, é. Não é isso, não. É, né? O pau comendo é, é pau é, eating, né? Wood, né? wood eating, né? Wood eating. Wood eating, pô. É lá. isso. Pô. Galera o, que tem o stick, né? Stick? Stick, really? Stick so it. good. Stick eating. Stick, mas stick, Stick, é, né? É, aqueles adesivos é, é, tipo, do CF. Não, Stick não. Pode, ser, pode ser um pau tipo varetinha, né? Tipo uma stick. vareta, é uma... Não, uma mas os caras né? não estão batendo de varetinha, não, de pai. De vareta, não. <laughs> os caras estão batendo o aqui tá com o truque É, estão o cacete nos caras, pra lapada é pisa. Olha lá, calma, olha, o Lucas não tem muito o que fazer, Clauzão. Não, vai guardar, o Seco Vou guardar, guardar esse mesmo. armamento. Mas, pô, a Office Cafari toda machucadinha, né? Faltou pouco pra esse round. Pô, Cobaia, mas se tu tá chegando a um ponto que tu tá dizendo faltou pouco pra ganhar o um round, aí é que o time tá atrás mesmo. Porque uma luta é. dessa. Não, pelo menos a gente tirou vida dos caras só, é most né? só, só mostrar aqui o stick hum? aqui que tá comendo lá. Ah, aí é loucura, pô. Oxi, meu Deus do céu! Deixa isso pra lá, pô. Deixa isso pra lá. Ai, ai, ai. Enfim, bora lá. 3x0 a, a equipe da UEPB Vai ter uma decisão a tomar agora, vende meia, compra. Claro, não pode se deixar abalar, né? O Verpeze é um mapa que favorece, é o lado CT. Então, sim, sim, o ponto dúvida. vai chegar. Pode demorar? Pode. Mas vai chegar, né? Tem que é, ter paciência. Às vezes nem chega. Às vezes... Chega não? Às vezes nem chega. Mas... Aquela é. coisa, né? É, a tá esperança, bom. né? É a única, né? A, é, a esperança é a única que morre. Vamos lá, vamos embora. Olha lá, a movimentação com paciência, UFSC. Vai trabalhando aí os utilitários, domínio de espaços. Missão pro chat, Cobaia. Missão pro chat. Qual é a missão? O EPB Gaming. Marcou Fazem que curso predominantemente. E Ufsca Fire. Qual o curso predominantemente dos jogadores? Eu gosto de saber disso. Curiosidade vi, do crau. Eu vi os caras da UFSC que faz não sei o que de, de equipamentos, pô. De, de construções, eu vou descobrir, pô. É uma galera eu... que. É, pô. Eita, é Ei, de difícil pesado, de achar, isso. mas eu tinha achado, pô. Eu tinha achado aqui o cara que era não sei o que de máquinas, né? Caramba! É, pô, tu vai ver, Visscarma. Vamos, vamos ver o que tá acontecendo. É, não, esse round aqui já acabou também. Dá tempo da gente pesquisar. Ó, eu vou achar pra tu. Vou dizer quem foi o cidadão, vis o EPB tem muito estatístico e educador físico. Olha aí, é? Ó, oh, esta... estatístico... Esta... Estatístico, eu sou estatístico. Eu sou doutor em estatística. Grau. É sério, Sejão? Hum. É? Caramba, que máquina, velho. Esse... doutorado. Eu vou dizer um negócio tu, Esse bicho é muito versátil, pô, o Sérgio. Ao é. mesmo tempo que ele joga LOL, um jogador habilidoso, ele entende de física quântica, estatísticas e e pelo amor de Deus pô e planícies e planaltos que ele manjou aí pô o cara bicho é... gostei um cara que tem conhecimento de mundo velho tal tenho informações chama tenho informações o Gobes ele faz engenharia de materiais pô engenharia de materiais de materiais agora é quais é? materiais ele olha pô, o material sabe. e diz isso aqui é de madeira é, deve aí ser, outra né? outra coisa isso aqui é de metal Ó, ó, a entrada rápida já. Boom, sai da B, não tem resistência, não, não, não. Nanini. Vai deitando todo mundo, meu amigo. É só correr, pegar o frego. O Saleira leva o dele também. Ah, Crauzão do céu. Tá muito Ih. evidente aqui essa ah, diferença é. aí de nível, viu? Ao Fiscal veio com tudo, meu amigo. Cara, não estão aliviando, não, isso, Não aliviando pra ninguém. E viu pegar mais devagar, né? É, 4x1 aí. Deve ter que guardar essa WP, né? Aí né? como ele vai guardar, aí já é problema dele, né? Mas ele vai ter que guardar. Oxi, salva mais de jeito nenhum agora. A fé Marinha. Vamos lá, a torcida agora então é pro. O 2 deve Olha lá. Olha lá. Eixe, errou o disparo. 5x0, Calma, vamos fazer a parada agora, pô. Vamos identificar o que é que os meninos da UEPB podem fazer para trazer aqui uns pontinhos, pelo menos quatro pontinhos, Craul. O que é que precisa? O que é que tem que fazer? Primeiramente. Primeira. A equipe da buscar Fire está jogando avançando, jogando assim. O que é que você faz? Você deixa entrar no bombe, banga e redomina. O que é que você faz? Bate, faz a smoke do, do canudo, o smoke a sapão avançado, o molotov a liga. Ou você chega em pôr no seu ritmo, ou deixa entrar e trabalha com bang de retake para pegar todo mundo cego no bombe, fechado e preso. É o que você tem que fazer. Se a sua bala, se na bala não tá rolando, né? Se trocando é. tiro honesto não tá rolando, então vamos resolver com a bangzinha. É o jeito que tem de ganhar. Ou você bate igual eles. Joga agressivo, molotov avançado. É assim que se ganha. Um 2 fez a graça dele. Aí o Saleira vai punindo. Fazendo aquele cadezinho maroto. 4 para 3, jogadores traziam round de pistolas e meia. Compra a movimentação do Ian ali de Mag7. Dentro da ligação, punido também, mas o Goku também, pô. Tá de brincadeira, né, Kral? O Goku é. x 0 o Goku tava marcando, mano. Mirando pô, liga, contra... é. É, pô. Dando a vida, dando a vida. Da vida, parece que é Ai, Major. É loucura, pô. pô. Olha lá, olha é lá, loucura. toma, Nanini. Derruba mais um, Spy tá sozinho. Vai, Spy, faz tua graça, Spy. Acerta um tiro, né? Ei, daí vezes nem acerta. Como é que eu né? sabia que é Major? É? É. Porque vê só. É, é single elimination, né? É, sim. É, aí só vai ter direito ao segundo qualify, meu irmão. O cara não quer perder pra ninguém, não, cobaia O cara quer uhum. ganhar pra todo mundo, o cara só tem que ganhar, porque senão o cara só tem chance do segundo qualify, né? Tu acha é. que o cara, cobaia vai deixar pro segundo qualify o que ele pode resolver no primeiro, cobaia? Nunca não, não deixa vai. pra amanhã o que você pode resolver resolver hoje, né, cobaia? Você só deixa pra amanhã o que você sabe que não dá pra resolver de jeito nenhum é hoje, exatamente, né? Exatamente, é exatamente. Mas você podendo vencer e você tem que jogar sério da vida mesmo. Esse rod é mesmo pra mim. Quando os caras dizem isso, sabe quando eu tô jogando lobby? Aí que meu time fica dizendo isso, é? parece que é mesmo, os caras tão levando a sério. Oxente, o cara quer ganhar, meu patrão. E tu vai quer lá. que eu o quê? Joga o, o, o cara pra perder? Ó, o bicho vai pegar, crawl. O bicho vai pegar aqui no fundo. O Saleira vai sendo pressionado. Ian abriu num time perfeito. Consegue abater para pra cima dele agora. É agora. O um pontinho da UEPV. Vai. Eita! Nossa! Eita, que abertura calma. bonita. Olha o Nanini, lá vem ele. Não, Nanini, lá vem o Nanini pegando o Pega um, pega dois, vai calçando. Não tem freio, ele que não morreu ainda, meu amigo. Vai deitando todo mundo. Equipe da UEP. Que isso? O quê? Balança do Nanini, One tap, três eliminações. Olha lá, olha o Gobis, olha o Gobis onde tá entrando, o Gobis? Ô, os caras entrando na B, pô. Tô entrando tô no shield, atrás do é irmão. É, pô, aí não, é, aí tá eu, eu acho que isso aí, né? Né? né é, não, não pode, Clauzão. Não, pai, pode. tu entendesse a jogar o primeiro aqui, o do, do, do Nanini ali no sapão, que foi aquele claro que fez que não, pra pegar né? aquilo? Claro eu não entendi, né? Porque tu, tu entendeu entendi. porque ele jogou aquela HE ali. Pra ele ficar jogou a HE pra né? tapar O pau fade e cegar o cara, tá ligado? Hum. E o cara não conseguir visualizar, aí ele abre por trás dela, velho. Aí você já vê que o cara. Vixe, mano. e é Os caras estão dando a vida, pô. O Pinto tava marcando 7x0. O, o cara usa fade de HE, É Porque dessa, o cara pô. tá na loucura, pô. O Fiscafire, calma, gente. Não precisa dessas coisas também, tudo não. Vocês são bons, pô. Calma. Ó, Inclusive podemos ter agentes, viu? Infiltrados já nesse round agora, né? É exatamente. Mas enfim, vamos lá. Vamos embora. É. Aquele round que a gente pensou que ia dar bom, acabou não dando, 7x0 no placar. O EPB mais uma vez trazendo só pistolas, e olha o Gomes. lá foi ele, soltinho. O amigo meteu uma flashbang na cara dele, beleza. AWP zora o pin ó. AWP já pega o primeiro adversário, Ian. Olha o Gomes, pô. Opa aí, Kral. Tá percebendo a seriedade deles. Oh. acho achou. Ué. Toma lá. Destrói a bacinha Strafe pra liga, cowboy. É, não, é não. quer. Isso aí não era é. pro cara entrar rasgando, pô. O cara é. estreifa, velho. Cara tão ó lá, toma lá, não quero perder Ai. ponto não. Tem saldo de round nisso aqui, pô. Só pode. Olha o Gobes. Já pega mais um adversário, o Spy Lucas agora pronto para concluir o curso do agente, viu, Kral? Prontinho para concluir o curso. Olha o Spy pronto para ser reprovado. Tentou ali os disparos, deixa o Saleira. Bem machucado, 35 de vida pro jogador da UFSCar. E olha lá, vai sendo pressionado agora. Toma lá, a saleira já levou o primeiro. O Spy oh, foi promovido. Agente. Tem, temos ele, Lucas o agente agora. 00. E o segundo? Olha o segundo. O segundo dois também. agentes 007. Que beleza. Dois né? agentes 007. Meu nome é Bond. James Bond. Então, em campo. É 007 para os dois. Meu Deus do céu. 007 no Spy e no Lucas. Que situação. O EPB Gaming. Eu já tive Onde essa experiência, viu, Crow? De tomar um, ah, umas lapadas assim de zero, né? Isso nunca aconteceu é comigo, não, né? velho. Comigo não. Não? Eu, eu sempre mato muito, talvez É uma parada que é minha, tá vendo? É, tá bom. Eu sempre que eu jogo, eu sempre mato muito, velho. Ó, agora é a hora. Round double up equipe da EPB tentando tirar esse zero do placar. Vamos ver se agora vai. Lá vem o Nanini. Progressão da na Smoke no sapão. De novo o Nanini. De novo o Nanini. Abate! Para cima do Ian. Vai procurando o jogo. Tem um jogador avançado ali pelo cimento. É um 4 contra 4. Olha o Nanini onde já tá. Meu amigo, encontra a cabecinha do Spy também. Aí também esse Nanini é muito bom, Claudio. Bom, E Cobaia? Nanini pega dois no B e o cara o maluco faz uma bang fundo pra abrir dois, Cobaia. Existe, <laughs> meu patrão. <laughs> Eita, que tão querendo. É, olha lá. Olha ó o ali, ó, já viu? Olha ó lá, olha lá! Olha o Gomes! Essa é smoke, é a Tu conhece? No do céu. No céu, o, no céu. O, do céu mas que ele bate o um ombro em dois lugares. Os caras são tipo. bons, Crown. Os caras são bons. Essa execução aí, quem, quem só fez esse smoke que eu conheço foi Netinho, pai. Netinho, tá ligado? Bate é louco, um ombro o ombro, Beleza! Comeu a smoke no céu, pega o dele, traz com um dois contra dois. Olha o ponto pintando. A progressão é pelo cimento. Lá vem o Goku. Sem respeito, consegue o abate no não destrói. Acertou ali o disparo varado Para cima do Pini. E deixa o Lucas sozinho. no matou um boneco até agora e vai ter que resolver no clutch. É o Lucas. Contra dois adversários, a WPB contigo, ele faz uma pop toda de coxa, bateu no muro, pega o primeiro cego, o segundo, tá machucado, ele contra o Pini! Lucas, oh. no oh. o nome da feira, Clausão! Umba, Quando umba, ele umba, vem, é. ele vem pro Clutch, ele vem pra bagaçar, né? é ponto da WPB! Lucas, que é popularmente conhecido como o FNX da Paraíba, ele é o Clutch Buster. Que jogador é esse? Tava sem matar ninguém, mas teve personalidade. Pega dois abates, vence o clutch e traz o 8x1, né? Que é uma característica da equipe da UEPB. Que ele faz só um round mesmo e tá bom. E é isso. É, meu amigo, que beleza lá. E pra que mais? Ele diz assim: bicho, vamos fazer um só. Faz um Ab só e fica de boa. Abriu a porteira, viu, Grau? Eu ouvi dizendo aqui. Abriu a porteira, foi isso mesmo. Abriu. Abriu a porteira. Vamos ver. Olha lá, trabalho de utilitários, o Goblin já tem jogado muito avançado. O Devil já tomou Sobrevive com o Fizz divino. O Spy o combate dele também. O Fizz numa mudança de ritmo, consegue trazer boas eliminações. E o Destroyer... Ai, não, pô. Aí também, olha lá. Os caras é? deitaram, Tô... foi todo mas, mundo. Mas vou te dizer, é? Diz. Estão acertando, acertando os HS, Comboia. É? Se então, fosse né? de AK, eles tinham matado, né, Comboia? É? Porque é, ó, os cara ali o Gol e o Gobl estão com 9 de vida. Então tomaram o HS, né? O HS da M4 dá cerca de 91, né? de, de, Deixa com uma pessoa com, 90, com 9, 8 de vida, mais ou menos. Então assim. Poxa, eles estão fazendo. Tá acertando as balas. Agora o armamento, né? A M4 é mais fraca do que, do que a AK-47, né? Que mata só com um tiro na cabeça. Então realmente, não vou, também não vou condenar. Eles não pinaram tudo. Né? Acertou o HS, pô, mas. A AK é mais forte, né? Ó, oh, e o chat ali, o, o, o James ali mandou, viu? Quem faz um, faz cinco. É, essa teoria do quem faz um, faz cinco é verdade mesmo. Ih, é. não, que... E, é, opa, o Destroy só sabe acertar o tiro difícil, pô. É só o sem o, mira, o fácil ele não... O, o fácil ele não gosta de trabalhar, não. Ele o jogador não um trabalha pintado. com facilidade. Salva ah, vai o armamento, Destroy e o Ian consegue sobreviver por ali. Mas é o nono ponto da UFSCar que segue dominante aqui no duelo. E o Spy ali, Klaus, claro, ainda não conseguiu balançar as redes, né? Ainda vai encontrando essa dificuldade. Cobaia, vamos, vamos torcer por ele. 09, a gente sabe que não é fácil pra ninguém, né? Imagina, Cobaia. Se ele acaba o mapa sem matar ninguém. Não, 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 não. Isso aí não. Isso aí não. Cobaya, cobaia, Cobaia. Isso aí não. Cobaya. Isso aí não. Não, acontece não, pô. Sofia, no momento pô. ele tá é fazendo pai, 32 pô. de ADR, Cobaia. É. Não, mas é os pais, Olha lá. Hall destroyer. Olha destroyer. Que beleza. Buscou informação, consegue abate. A WP cantou. A movimentação aqui pelo cimento, o Nanini vai buscando essa informação. Ele, que é um o responsável sempre por dar os combates aqui nesse bombsite da B. Tu tá zicando o cara, pô. O James David tá falando, viu, Cobaia? É? E disse impossível. Ele quis dizer impossível, Cobaia. É? para Pra Faz acontecer, encar, né? viu? É. Pra não, amanhã. Não, não, não vai, não. Não vai, não, pô. Dá apoio pros caras aí. O cara tá num momento difícil, a situação é complicada. O outro time é muito bom. Vamos, né? pai, vamos. Cresce pra cima deles. Cresce, pai. Cresce. Ó, 5 contra 4. 55 segundos. A fiscal não conseguiu ainda dominar as regiões. A execução agora em direção ao Bob side da Bela o Aceleiro. São dois jogadores nessa defesa. O Devil tá de frente. Leva o dele. Lucas também. Olha a casa caindo. Abriu a porteira. Eu falei. É o Pini sozinho. Ele contra o mundo. Uma WP Um sonho. O primeiro vai tentando morrer. Conseguiu com êxito. E lá vem. Deixa pro pai Deixa pro pai Deixa pro pai Eita, não vão não. Eita, lá não deixaram pro pai não. Ian consegue o abate. É o segundo ponto da UEPB. Estão vivos no duelo, Krauzão. É, é, E o time é organizadinho, né, Coboy? É todo mundo ali com a... Com a imagenzinha do time lá, ó. O, o EPB hum. Game, todo organizado. Alphyscafire ali, ó. É um tá com o no Schwarznegger, o outro tá com o Naruto. Quer dizer, os caras. Fotozinha de anime, né? Aí. Todo mundo sabe a história da foto do anime na, na GC, né? Foto de anime, o cara melhor do mundo. Todo mundo sabe. É, vamos lá, mais uma chance, viu? Mais um dia na tentativa de ser feliz aqui do Spy na ligação. Ele vai encontrar agora! Prepara! Prepara os tambores! Boa! <laughs> Espalhação! Balaça pra cima do Saleira! O Goku vem resolver a parada. Mata um, dois, matou o um amigo, queimado aquela bagunça toda. E é um, dois contra três. Lá veio e Ian de novo. A jogadinha que ele garantiu. Eita lá, mas agora não deu muito certo. Não destrói, tá sozinho. A W ferrou, dispara abatido nas mãos do Gobes décimo ponto da Ufscar, destaque do round para o Spy que tirou zero do placar. É, Coboia, esse round foi perdido, mas valeu, valeu perder o round, porque o Spy pega primeiro aqui e já dá aquela confiança, né, já sai do, do placar. Ele tava com o placar sem mexer, na, sem balançar a rede, cobaia o jogador não balança a rede, Coboia, isso mexe com ele, entendeu? Então agora que balançou a rede, agora é tudo Pode acontecer, e eu confio. Spy não vai terminar em último, não, viu? Como é? Não vai terminar em último, Spy. É. Bom, olha aí, ó. Que beleza, né? Que beleza. Eles se esforçaram praticamente tudo, só... Como é que eu chamo ali? É 20 Evil, é 2 é Devil? Que danado de nick é aquele ali, Kral? Traduz pra mim, 2 Devil, é? Dois dé, é o famoso 2 Devil. 2 Devil. É 2 Devil. 2 Devil. Olha lá. Toma aí, o Devil. O Spy já tomou de novo. <laughs> Muita pressão, pô. O time da Office é muito bom. Não tem condição, não. Os caras vêm avançando. Sem respeito. Olha o Saleira. Olha o Saleira. São dois jogadores na defesa. O Lucas botou a Igor pra cantar. Pedrada. Bota a cabeça. Bota a cabeça. Ai, não. Ai, não. Toma. Olha lá. Pini finaliza a conta. Décimo primeiro ponto anotado no placar. Meu amigo. Um atropelo, Kraft. E é porque estão jogando do lado ruim, viu? Misericórdia quando pega. Imagina se começa do lado bom, vixe. É, Ai né? meu Deus do céu, EPB game Vocês estão enfrentando um time complicado mesmo. Realmente, não tem que. o que o... Qual é o momento? É o seguinte: vocês pensarem por um lado bom. tem o Wolf Screw no Qualify 2. Tem que pegar eles, entendeu? Como Aí é a loucura, tiver... pô. Não, é o Wolf não tem como. Ah, eu não bom tô preciso. entendendo. Bom, bom time, bom time. Mas, né? É. Quando o cara tá ruim, covaia. Uh, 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 o cara tem que pensar, covaia, em é, quem né? tá pior, entendeu? É, né? Olha lá, olha é, lá. É. Não dá nem tempo, pô. Vai, spaizão, vai, spaizão! Boa, spa! Mais um! Dobrou o frag. Ixi, mas tem que dobrar a meta pra não sair o último, Crosão. Ué. Tem que dobrar meta. Ele matou é difícil, dois, difícil. os caras estão matando cinco, pô. Aí não, né? É loucura. É, claro. É loucura. Mas aí, a, a esperança do da, o EPB Game Cobaia é realmente a Wolf's Crew no Qualify 2, né? contrário a Wolf's Crew pela frente e aí tentarem, né? Tentarem vencer em um mapa que não seja nem Inferno e nem Overpass. Tem que picar Eixe. outro mapa, porque. E fede é. de também, no negócio não tá bom, não. Ó, Quer vamos dizer, lá. vai se traçando já os, já os confrontos do segundo qualify, viu, cobai? Agora. Vai se traçando, né? É, Ó, ah, o que vai traçando agora são duas AWP, meu amigo. Lucas e de Destroyer. Eita. Au. É, o Tio Dev ali já foi, a Flashbang perfeito. Ian consegue maturar aqui o pra cima do Goku. Repressão. Ai, não, Saleira. Ô, Saleira. Ai, os caras também, pô. Destroyerzão. Toma, balaça pra cima do Nanini. É um 3x3. 3. A C4 não tá sem, nem sendo levada pro bombe, mano. Os caras estão só ruxando e tentando matar, causando Olha lá. Vamos buscar o pacote agora? Vão. Pega o pacote, pega o pacote. O bombe já tá dominado. Tem ninguém é o EPB. Esqueceu desse bombe. Quem tava tá por ali de olho é nessa movimentação do... é o destroyer. E agora o que, que ele vai fazer? Aí não, pô. Aí tá telando. Aí tá telando, pô. O cara fez a Molotov e a Perfeitola, Clausão Destroyer. Ali no sem saída vai sendo pressionado difícil, demais o jogador difícil. do EPB. O gobe está de da movimentação dele. Balança cantou. Lucas e FK. Eita, não dá nem tempo de fazer a resenha. Os caras vão tudo morrendo por cima, por baixo. 13 a 2 A primeira metade de uma equipe só. É, Cobai, é. O Sky realmente. castigou demais ao ATB Game, viu? Aí. É o Stick. É o Stick, né? Meio é O antigo. stick entrando. O que é que faltou, cara? O que é que faltou? Cobaia, faltou tanta coisa. Eu quero perguntar o seguinte, tu tem 40 minutos aí pra gente conversar sobre isso? Se tu tiver 40 minutos aí, a gente. a gente pode. Conversar um pouquinho, enquanto isso, deixa pra lá. 3, 2, 1, já vai começar a segunda metade e derradeira, né? E derradeira. Porque aqui azedou demais. Vamos ver essa entrada do Pistol Round. É o famoso cobaia. Ruxa sapão que não tem mais jeito. Opa, cantei mais jeito. o Daninho aí, toma, agora pegou o primeiro. Lá vem voz em direção, Bobicide da B, a liga, travado, saleira, balaça. Pra cima, olha lá, não dá nem tempo, olá Olha lá, o vai levar uma facada ainda. Caramba, os caras são muito sérios, Crow. Oh, sério. Ó, posso dar uma parada? Cara. Posso dar uma calma? Os caras jogam sério. Ao Fiscar, tá de parabéns, porque eles massacram, eles dão uma pisa, mas Ele na seriedade. é É, pô, eu gostei é, disso deles, isso é. A maior prova de respeito é você jogar com o teu adversário e você dar o seu máximo e dar a maior pisa que você puder dar. E é, é o que eles estão fazendo. Exatamente, como é. Aquela galera, não, aí puxa, compra negueve, aí fica jogando de faca, não sei o quê. Pô, velho. Você tem que jogar na seriedade, entendeu? Pra ganhar do cara, você é Você é superior, beleza. A gente já entendeu isso. Tá ligado? Até Mas você tá não não entendido, não precisa, né? É, não precisa tripudiar em cima do adversário também, entendeu? É vencer... Agora também às vezes. Se você quer fazer uma graça também, né? Aí também. É uma graça, né? Uma graça, uma graça. Olha lá, é. olha lá, olha lá, olha o Gobis. O Gobis quer os frag dele, meu amigo. É 3 para 12 o Saleira já avançou pelas costas. Vai botar a XM pra cantar. Olha o deve, dá distância. Opa, toma, pra ficar esperto. Pega a 12. Pega a 12. Toma aí. Pedrada na jaca, o avanço acontecendo vai ser pressionado, ele já ouviu. Nessa movimentação por aqui. Opa, beleza! Olha lá, a pressão aí! O cantou. já pegou o segundo adversário! No clutch! É um o tio Devil! É o um Dos Devil! Sei lá como chama esse danado Ele velho! É o daninho. Abatido! Ponto Fiscafine 15 a 12 no placar. É, tudo pra fechar agora. O AppB Game não tem armado o Cobay. O puxou um K47, mas o resto da é equipe ali. Um, um MC, uma Mac 10 uma Scout, né? Uma Desert Eagle por ali na mão do Dev. Então, assim... É, é. é. Foi 16x1. E agora vai ser um 16x2, né, Coba? É, pelo menos é uma melhora de 100%. É, você fez um áudio agora fez dois. Se eles jogam, um Cobaia, mais 10 MD3, essa partida sai empate. Aí. Fê. isso é Tem um ponto, assim, né? Mesmo. É. Bota mais é. 10 MD3 aí pra tu ver o que eles vão fazer. É, tá bom, vamos lá. Olha lá o Nanini. O Nanini já vai buscando informação, sapão tem nada. Os jogadores vão trabalhando em tudo quanto é canto. E cada um que pega o frag, meu amigo. Em busca do frag perdido agora, cada um com seus problemas. Quem ficar parado vai perder. Olha lá, lá vem. Olha a movimentação, Acelero pela liga. Cuida! Cadê o jogadorzinho TR? Avança em direção, vamos homem sai O Destroy já foi de base, Danini. Vai deitando, que beleza! Olha o Zev tentando trabalhar em golzinho! Batido! O Lucas tá sozinho contra o mundo! Errou! Ai, não, Lucas! Não errou de novo! Quebrou o armamento dele! É isso, velho! Nossa senhora! Ufiska Fire! Monstruosa! Provou que é mais forte! Seriedade e não deu chance ao EPB, que vai ficar aí, né, para brigar pelo segundo qualificatório, porque o primeiro só tem gente braba, meu amigo. É, chama o proctologista. É chama o cara do Wolfskrill, né? Chama é um o cara do Wolfskrill, parceiro da gente. Cobaia, <laughs> o que foi que aconteceu aqui, Cobaia? A pergunta é essa. E eles ah. tinham dito para mim aqui no ponto, quando eu fui ah. falei com a organização, disseram, ó. Oh, Vamos ligar o monitor, Eu disse, vai ligar, vou ligar, o disse: misericórdia. agora vai ser, beleza, mas dobraram, né? Ligaram o monitor e mataram muito mais, porém, apenas dois rounds, que não dá para ganhar com dois rounds, né? Então é 16x2, que pisa, e agora a equipe da UEPB é só focada, dormindo, sonhando com a Wolf's Crew no Qualify 2. É, em termos de atualização de tabela, a gente tem apenas o 2x0 da safari em cima da UEPB Game e o pessoal da Epidemia, o EM de Maringá, que meteu 2x0 para cima da UFMG Black Phoenix Esports. De Dos demais, uhum. a gente não tem nenhuma atualização de nenhuma outra partida, então a gente vai ter que esperar até amanhã para saber quais são os possíveis confrontos. Mas tecnicamente, lembrando que a partir das 10 horas de amanhã. Você pode entrar lá no Instagram da CBDU, lá no arroba CBDU, e uhum. você volta nas partidas que você quer assistir. Então, o pessoal da EPB, mais o pessoal da Ubisoft voltaram lá. Foi o jogo mais votado dentre todos esses que a gente teve no dia e hoje está tendo aqui, na verdade. E aí foi o que a gente transmitiu. Foi um bom jogo? Foi um excelente jogo. Foi uma aula de aprendizado. E também uma aula de seriedade por parte da Ubisoft que em nenhum momento. Deu chances para o EPB, mas ao mesmo tempo jogaram na, na base da seriedade, na base da ética. Isso. Então, louvar essa atitude do pessoal da UFSCar Fire, apesar da diferença de níveis entre as equipes. É, Você Amanhã... ó, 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 desculpa eu não interromper, deixa eu só passar uma parcial aqui. Tá rolando né, um jogo ali entre a Fúria UTF e a Universidade Federal do Acre. o primeiro mapa foi apenas um 16 a 1. Ou seja, quando você acha que tá ruim. Sempre tem alguém que pode estar tá numa situação pior, né? Exato. Então, tá lá também. Tem gente sofrendo do outro lado é da tabela também, minha fera. Bem, o, o primeiro foi 16 a 1 e o segundo é esse placar que a gente tá vendo aqui agora? Hum? Eu tô vendo um 12 é, a 13. É um 12 primeiro, a 13 aqui. o primeiro foi 16 a 1 e agora tá um 12 a 3, né? O mapa da Overpass também, né? Então, é. então. Tecnicamente já vamos ver a fúria amanhã, né? Não, não é. Não, não vejo. vai ser muito difícil, não. Então Seguir, a fúria é e a FURIA, que tecnicamente já está passando do pessoal do Universidade Federal do Acre, enfrenta ou o Fisk Titans ou o FMG Red Phoenix Esportes. E eu volto, digamos é. que vai ser o Fisk o Titan, né? FMG Red Phoenix? Que nome massa, pô. pô! Ou seja, Pronto. eu não tenho eleição dos melhores nomes, não o FMG Red é Phoenix e Sports ó é, é. loucura velho né é legal mesmo pior que o nome é muito bom velho cara <laughs> eu não eu não sei o que significa em si mas eu gosto muito do nome URI Rockets URI Rockets yeah. é URI deve ser a sigla né da, da universidade ah. não sei se si, mas o, o tipo e combina Rockets? muito combina é. muito com o Rockets em si né não eu eu me perdoe me mas a minha Pra tá, ah. mim, melhor sempre vai ser o Wolf's Creel, os médicos <laughs> do poder. Respeita, os caras são os lobos, os lobos médicos e amigos, que ninguém entende por quê. O que, é que tem a ver um lobo com um médico, com um amigo? Ninguém sabe o que é isso. Os caras é. são demais, bom. Os caras são demais. <laughs> é o Wolf's Creed, que beleza, né? que beleza. Ó, as partidas que estão ao vivo aqui, dá para ver aqui, ó, tá rolando Cimatec Falcons contra o FRN Carcarás, 13 a 11 pra Cimatec Falcons. Uh, tá rolando aqui o NB Greenwalls contra o FPR Viking 17. Tá 5x3 para o NB. Pra, pra o NB. E uhum. mais? Tá rolando aqui Fúria UTFPR, que é a Universidade Tecnológica Federal do Paraná. E tá 13x3 contra a Federal do Acre. A Fúria metendo 13x3. A, uh, a gente também. Eita! Oi. Ai. A UNIT Blazers, que é o clássico 6 de pano, tá metendo 16x1. Só mesmo, isso? Na UFS Warriors. Só é. isso? Só isso. A galera tá gostando, né? Rapaz, eu não acredito no que eu estou vendo. O que é que tu tá vendo, pô? O FMG Red Phoenix Esports contra o Fisky Titans 6x5 pra UFMG. Hum, o FMG. Mas às vezes né? é só parcial, né, pô? É assim, claro. Pode ser Ai, que seja o mapa da Red Phoenix, né? É, né? e às vezes pode ser um mapa que é só um lado, né? aí é, é, é o cara começa tudo bom ali, de repente começa o um pesadelo, aquela rebordosa toda e aí é a luta, mano. Cada um com seus problemas, né? Pra e a UFG, a UFG, Eagles está vencendo por 2 a 1 a URI Rockets. É começo de partida aí, hum. não, não, não quero me adentrar muito. Estamos um tanto quanto já. Ah, Maria. 16, 1 a Oxi, meu Deus, eu entrei aqui, aquele Unity Blazer lá, fui ver o que tava acontecendo. Foi um atropelo mesmo, viu? Ih, peraí, que tem, tem Tem coisa pegada aqui, viu? O o FRN de cima Tech Falcons uns 13 a 13. E, tu não quer dar uma olhadinha não nesse finzinho aí, Sejão? Né? Lá, vamos. Pegar, vamos, vamos entrar pegar, nesse vamos finzinho, pegar. pô, Mr. Chagas, pô, Chagas dentro do jogo, Kral. Conhecido fazer com nosso. ele, né? É, é Chagas, pô, vamos é ver verdade. se ele tá bom mesmo, né? Ele falou, transmite meu jogo, aquela coisa! Vamos dar uma olhada nele, pô! Vamos entrar. Oxê! O que foi, Kraul? Raspa a cabeça, foi? Oi. Não. O quê? Não o quê? Ah, esse aqui é o Craureca, meu parceiro. <risos> <risos> oh, o jogo tá bom, viu? O jogo tá bom lá. Né? E já, já tô nas imagens Deixe aqui. Dois, né? Tá o meu, tá, meu, tá, meu tá carregando aí Ó, tem um tal de machado, pai Que o machado já matou 32 bonecos Nem, não sei quem carregou Né? Ah, é, enfim Tá lá, machado Já deitou 32 bonecos Mas vamos esperar aí ah, A produção trazer as imagens pra gente O bicho já tá pegando, meu amigo Tô, tô, tô escutando, falta entrar Opa, Toma foi hein? Toma lá, ó lá, já temos imagens aí Aquele lá a gente já viu, né? Que terminou 13x13. Um 13. Era parcial. É duelo o quê? É Rio Grande do Norte versus o quê? Versus Bahia, é? Bahia, é da Bahia, pessoal. Olha ah, lá, que beleza, né? Beleza, duelo. Agora, pô, esse é o que? O primeiro mapa? O, o primeiro. O primeiro foi o segundo é... já, o o o primeiro foi, da UFRN. Segundo mapa. foi 16 é. a 6, coboia. O primeiro mapa foi um 6. atropelo, né? Foi, e o segundo tá. É luta, o FRN Carcaraz. A gente já jogou contra uma galera dessa aí, né, Crauzão? Já, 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 já. Olha já lá. conhecemos. Olha lá. Machado 32/16, meu amigo. Que beleza. Vamos acompanhar esses instantes aí. Cadê o jogo da Uri Rockets? Aí tá rolando, né? Aí também, como é que vai transmitir cinco jogos ao mesmo tempo? Aí não tem condição, né? Aí, meu amigo. Olha, vamos. Ó, oh, round armado double alp, Krauzão. Tu acha que dá quem aqui nesse finalzinho de duelo? Ô é. setup double Alp é uma coisa diferente, é uma coisa exótica no mapa da Dust 2. É muito bem-vindo isso. É muito forte. Eu não sei, tô achando o um trabalho muito recuado aqui pro CT, mas olha o que o PRP pega aqui e já, ó. Vai sair no fadezinho. E a Zé é pro B, viu? O a vai entrar tá pro lado. É. E tem apenas um jogador nessa defesa. Ah, o FRNK, caras, tem que tomar essa decisão muito rápido. Eles dão aquela titubeada, o avanço não acontece. Mas o Radix está aqui avançado na região da varanda. Consegue levar o dele, é trocado pelo Falcãozinho. Olha aí, ó. Olha o Dan. É o Danli? Como é que eu chamo o nome desse boneco? hein, É o Dan. É o Dan. É o Dan. É o Dan. É o Danli. Dan. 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 Prende a língua, né? Dan. Dan. Beleza. Então, a vai ser da MMA. São dois jogadores lá na defesa. O Machado vai fazendo o trabalho. Pega um, dando o segundo. O PRP leva o seu também. E a Cinematek Falcons aí passa à frente no placar. Mas tem economia, né? a FRN. É, a Cinematek Falcons vence um áudio inter tão so interessante, né? É... Setup Double Up, que foi legal. Primeiro aqui, ali o PRP... Pegou aqui até simples, não teve a bang perfeitola né, para ele pra ele ficar totalmente cego e conseguirem passar pro bunker, não conseguiu passar. O PRP pega aqui, o movimenta, termina também pegando outro aqui na varanda. E olha o domínio fundo. Olha o domínio fundo, sem contestação, avançou. Vai acontecendo pela varanda. São dois jogadores na curta distância por aqui. Olha o Chagas. Au. Encontra a balaça. Pra cima do Radix Tem mais um jogador por aqui. É o Raiden. Pega um. Pega dois. Vê o terceiro. Vê a mirona. Tenta o um combate. Falcãozinho consegue levar melhor pra cima dele. É um 3 contra 2 jogadores da equipe contra-terrorista. Bem recuados. As Molotovs vão evitando esse combate. De maneira rápida pela equipe CC. E olha lá. Vitola vai pro plant. Bem exposto. Mas consegue botar a C4 no chão, vai agressivando pela varanda. Molotovzinha vai forçar o jogador ali a dar aquela recuada estratégica. Não parece que teram um querendo muito round. E o Vitola vai pra cima. Olha lá, tomou. Falconzinho tá cravado. Vem a WP, cantou. É o Machado, o MVP da partida até o momento. Ele já deitou um milhão de jogadores. Mas aqui o tempo é inimigo e a coragem também, meu amigo. A coragem também, 14 a 14. O FRN volta a pontuar empata o duelo, Clauzão. É, Cobai, eu acho que não foi nem questão de coragem, Cobai. Foi assim, economia, né? Ele precisa dropar o Radix, Não tem, né? Como comprar. O resto da equipe tem armado, né? Então o achado guardar a wp dele possibilita ele dropar agora o M4 na mão, né? Do, do Radix, né? E foi o que aconteceu, como Então. Ele, às vezes, o Machado disse: Ó, estamos no final, no momento decisivo do round, do, do, do mapa, né? Que a gente não pode mais perder, então a economia é muito importante. Eu não posso arriscar tentar fazer uma jogada e acabar prejudicando a minha equipe. Então jogou certo o Machado. E olha o que o PRP faz, tá? Olha lá, o PRP, a... né? Mais conhecido como PRP, qual é? PRP. Que beleza, é. chama uma responsa. Tem o um jogador isolado ali no carro. O Radix saiu, mas saiu matando. Leva a melhor, pode chegar ao 15 ponto. Acima ah, até que Falcons se esmoca, tenta ganhar um pouco de espaço. Olha lá, a garazinha. Ai! Nossa. Tá machucadinha de leve em abertura na mirona. Consegue Caramba. sair ali. Ele que saiu segurança. dali como? como é? é, mano. Had me né? o melhor level 11 do Brasil, meus amigos. Olha lá, vamos ver. Movimentação. São dois jogadores na defesa do Bomb site da equipe da UFRN. Situação complicada nesse momento. E olha o Machado. Onde tá, Clauzão? Tirou a mira. No time exato. Ele volta para repicar. Consegue bate para cima do Vitola. Tá querendo. Bom jogador Machado. Jogadores vão avançando ali pela região do fundo. Agora, como é que defende de quatro CTs aqui, meu amigo? É uma loucura. Trabalho de utilitários. Olha o Raiden. Molotovizinha. Vai forçar os terroristas aí a se reposicionarem. Vem a abertura, spreizinho de AK, cantou, o dano tomou. Tem mais um jogador trabalhando na região do RKZ. É o Machado. de disparos aqui no meu Smoke. PRP não encontra ninguém. Pega M4, agora ele vem pra bagunça. Olha o tempo, é escasso. Ninguém consegue colocar C4 no chão ainda. É um 3 para 2. Ó o Machado. Olha o Machado. Bracinho, bracinho, bracinho. Toma. Vai ganhando tempo. 15 segundos. O Chagas. Tem o um AWP, tenta o um combate na base CT, consegue levar melhor pra cima do primeiro. Olha lá, olha oh. lá! E o que eles fizeram, Clauzão! Faltar oh. o oh. FRN Cacarás! Monstro Chagas, Graco Pique, 15 ponto deles, minha fera! Cobaia, todo mundo ali meio na dúvida, né? Ó, oh, o Machado tá ali na RKZ, ele tá dando a pé ali. O que é que o Chagas fez? Pegou a WP, abriu o CT, pega o primeiro, depois pega o segundo na região do elevador, enquanto se estava dando combate ali na região do RKZ também. Então, Chagas, congratulations, my brother, você é um monstro. Que jogador é esse? E o Armonster. Olha lá que beleza! Mais uma vez. Avanço pela região da varanda. Olha lá, a telinha dele, é o Chagas. A UFRN que já vai vencendo o duelo aqui por um mapa zero. Tentando fechar e permanecer vivo aqui na competição. A WP nas mãos. Aí do Falcãozinho de olho na movimentação. Cadê o Machado? Cadê o Machado, pô? Tem que ir onde o Machado tá. O Machado tá defendendo o quê? Tá na A, né, o Machado? Batado do Machado, meu amigo. Pressão. É GG ou OT? E aí? E aí, Crazão, GG ou OT? Aqui é G -G, como é Gigi, Duas famas. 57 segundos e sem bomba nenhuma na mão da equipe. É, só, só tem H o aí, e o Machado morreu. E o Machado morreu. O Machado morreu, Clauzão. PDR já leva mais um. Chagas também. A casa da que vai caindo. Olha o um FRN brilhando. Falcãozinho abatido. PRP sozinho. Finalizado pelo Vitória. O FRN fecha o duelo 2 a 0. Que foi aquilo oh, que, ah. que a gente fez. Cima Craureca Cimatec teve tudo pra e levar pro medo, terceiro. Mano. Vantagem monstra. Eles recuperaram e finalizaram a conta 2 a 0. Seguem vivos na competição. Ai, ai, ai. Obaia, que round lindo! O ms Chagas. jogou demais. o monstro, né? Mostrou porque ele tava pedindo, né, Cobaia? Tava falando: oh, velho, faz o jogo da gente. Já tava no finalzinho, faltava três, quatro rounds, né? E a gente foi lá fazer e pegou uma jogada absurda dele ainda. Então, muito bom. Parabéns. Pra equipe do FRN, top. Jogaram muito. E aí, próxima fase, né? Porque já ganharam o primeiro jogo. Agora, segunda. Agora eles vão passar pra próxima fase. Pegar uma pedreira já, né? Vixi, Mário. Não sei quem é. vai depende da tabela. O né? Sejão que eu tem aí. Eu olhei aqui. não pega um time já mais complicado, né? Olha pegar... aí, Clau. Olha aí. Alô. Olha aí. O Chagas. Joga, joga demais, pô. Joga Monstro. demais, pô. Talentoso. <laughs> e aí, Sejão? <esse jogo? risos> Eu, tô, eu, tô, eu tava aqui só, só, vendo aqui, aí o, o pessoal aí no chat tá pedindo Uri Rockets, mas tá 7x3 já pra Uri Rockets em cima da UFG Eagles, tava vendo se vale, se... não sei, tá meio cansado. Tá... É, né, aí eu, que que é isso, o cara tá esquisito, quem que é que, que tá sem barba, cara. é o que que eu não tô entendendo, hein? Não, pô, tá normal, o que foi do senhor? <laughs> eu não tô entendendo, não tô identificando, não. Passa aí, ó. Olha lá. A turma quer é Green Wolves, a turma quer é Honey a turma quer é todos os jogos, Sérgio. Tá ai, aí, né? Tô... Bota na tela aí, ó. Mete Uri Rockets. Hum, e aí? É, aí, ai, ai, né, ai, é. Ainda tá no primeiro mapa. Né? Tamo tá, tá cansado, ó, né? Ah, então vamos fazer o seguinte: ah, vamos, vai, encerrar, vai. vamos encerrar a transmissão aqui. E eu passo o jogo da Uri Rockets lá no meu canal, sem, tipo, só o jogo, sem, sem narração, hum. sem nada, só, só o jogo lá. Então, qualquer coisa você acessa aí, o Gizmo tv hum. e Daqui a pouquinho eu logo lá para a gente estar tá passando esse jogo aí deixar. Beleza? Hum. Olha lá, qualquer pronto, vai ter as imagens da Uri Rockets, né? Que beleza. Enquanto isso, a gente vai finalizando por aqui agradecer claro que eu vou aproveitar para fazer meu merch né agradecer o pessoal da New Era por estar tá cedendo para mim esses caps lindíssimos porque eu não quero ficar com que nenhuma craureca e aí não quero estar mostrando a minha craureca aí por isso o pessoal me cede aí esses caps lindíssimos aí claro que ainda vem uns mimosinhos aqui né tipo o stick que foi para cima do pessoal da UPB Game, que o pessoal do Fiscafaria acabou utilizando e claro que agradecer também ao meu digníssimo Cobaia e ao digníssimo que... Meu Deus, revelações nos <laughs> Beleza, Sachão, beleza, valeu. Véi. Valeu aí, mais um dia, né? Esperamos aí fazer parte aí nos próximos dias. Vamos estar mais uma vez nas transmissões, jogos bons, resenha, brincadeira com a galera do chat. E hoje não foi aí da Uri Rockets, né? Mas quem sabe. Numa próxima a gente vai participar e é sempre bom estar aqui do seu lado, o Krauzão aí nessa resenha gostosa Olha lá. Voltou a barba dele, danadão. Tudo bom? É isso, galera. Foi hoje, foi mais um dia, né? Fico muito feliz de estar com vocês por aqui, tô gostando de fazer essa, porque a gente faz essa transmissão mais divertida, né? Tentando atenuar o jogo, já é muito pegado, já é muito sério, e a gente tenta quebrar aquele ritmo, deixar a galera mais se se divertindo, fazendo fazendo a resenha. No fim de tudo, gostei muito do dia e amanhã, mais jogos, né? Tomorrow, né? Fomos tomorrow. Tomorrow. jogos é, anymore. Anymore, e, games. E eu acho que amanhã a coisa começa a sair do, do nível brincadeira, a coisa começa a ficar competitiva hum, de verdade. Azedar, é eu é, quando começa a azedar, é bom. Time azedo, <laughs> aquele time amargo, né? É. Os times bons jogando juntos, os caras dando a vida aí eu já gosto também, já curto também Ô, ô Sérgio, mas ó, deixa eu pedir pra galera também, você falou do seu mestre, deixa eu pedir também né, a galera que gostou Ai. da resenha da brincadeira segue a gente aí, pô, nas redes sociais aí, o Cobal, ali, ó, arroba ali, Cobalho, Bruno Cobalho arroba eu sou o dá-lhe a força pra gente, né, pra gente nessa luta aí, de caster há um tempão, é difícil a gente conseguir um espaço grato pela oportunidade que a gente tá tendo aqui, né mas estamos numa caminhada, a gente espera chegar muito longe. Ainda e agradecimento a vocês também pela oportunidade de toda a equipe da CBDU <laughs> da gente estar tá fazendo essa resenha juntos. É isso aí então. Vamos ficando por aqui. Então, qualquer coisa segue lá, Guizmo TV1, que vai estar tá rolando lá o jogo da Uri Rockets. Enquanto isso, não se liga, porque amanhã a gente volta aqui às 20 horas. Valeu, é nós, tamo junto. Oh, eu não acredito que a gente empatou. Ah, minha mãe amada! Comando, cheguei do local. Estou pronto para a retirada do pacote. Mas quem é você? O que é isso? Não temos tempo para perguntas. Jogador, venha comigo. Espera aí, ir aonde eu não. Ah! Levanta, garoto. E seja bem-vindo a Gamers Club! Aqui você vai viver o game de verdade. Na ilha For Fun. os jogadores podem relaxar ou praticar por diversos modos de jogos. Agora, para evoluir de verdade, você precisa da Academy. Você vai aprender com as lendas do CS para atingir a tão sonhada gameplay elevada. Na Gamers Club, os jogadores estão sempre se esforçando para chegar ao topo. Aqui você junta seus amigos e embarca em desafios de verdade. Mas o que? O quê que é aquilo? Essa é a Liga Gamers Club. Agora você vai sentir a emoção de competir na pele. Mas a tá do que será fácil, hein, moleque? <laughs> tu vai ter que comer muito arroz e feijão, mas vai valer a pena. São muitas premiações e conquistas ao longo do caminho! E lembra, os melhores jogadores estão aqui na Gamers Club.